biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. A presidência. Artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Estamos aqui reabrindo os trabalhos da Comissão de Participação Popular, deputado André Quintão, e ao meu lado, deputada Andréia de Jesus. Que é também da Comissão de Direitos Humanos e Comissão de Mulheres da Assembleia Legislativa e vice-líder do Bloco Democracia e Luta. Esta reunião se destina a debater os impactos nas políticas públicas e na participação da sociedade na governança pelo Decreto 9.759, de 11 de abril de 2019, que extingue e estabelece diretrizes, regras e limitações para colegiados da administração pública federal e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Nós já gostaríamos, de convidar para tomar assento à mesa, essa audiência pública, ela é uma iniciativa da Comissão de Participação Popular da Assembleia Legislativa, em conjunto com a Câmara Municipal de Belo Horizonte, através do vereador Pedro Patrus, e da Câmara dos Deputados, através do deputado federal Patrus Ananis. Então, nesse sentido, eu convidaria o vereador Pedro Patrus para integrar aqui os trabalhos. Queria convidar também o ex-ministro, ex-prefeito, atual deputado federal e servidor da Assembleia Legislativa também, meu amigo Patrus Ananias. Convidar a defensora pública Maria Auxiliadora Viana Pinto, representante da Defensoria Pública Especializada em Direitos Humanos, Coletivos e Socioambientais. Professor, nosso convidado do Departamento de Ciência Política da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas da UFMG, especialista Leonardo Avritzer. Bem, nós temos aqui inúmeros, representantes de conselhos. Então, nós vamos aqui adotar um conceito aqui do regimento de mesa estendida, que, como não haveria assento para todos, né, nós nos sentimos aqui limitados em aleatoriamente convidar um e não convidar outro. Então, se sintam todos integrantes dessa mesa estendida, como que nós faremos essa audiência pública? Os parlamentares, né, e a convidada defensora vão fazer as suas saudações iniciais. Depois nós teremos aqui uma exposição, do professor Leonardo Avritzer sobre o nosso sistema de participação social, popular, os impactos do decreto. E aí depois todos, rigorosamente todos os conselhos aqui presentes que quiserem se manifestar, se sentirão integrados aqui à mesa e farão aqui as suas, intervenções. Nós estamos listando já lá fora todo, para a gente não cometer nenhuma omissão, a lista, né, de todos os conselhos aqui presentes. Lembrando, né, que essa audiência está sendo transmitida ao vivo, né, pela TV Assembleia, pela internet, para toda, Minas Gerais. Nós nos sentimos muito felizes em realizar aqui essa audiência pública, não pelo decreto, né? O decreto é mais uma dessas iniciativas lamentáveis, né, do governo federal, mas pela importância da reação e da resistência, né? Nós sabemos aí que a cidadania, a mobilização, a participação
são exatamente essas, sim, né, as verdadeiras armas, né, que a gente deve cultuar, organizar, divulgar, né, que é a cidadania. Então, a Comissão de Participação Popular aqui da Assembleia tem essa responsabilidade e organiza essa audiência pública em conjunto aqui com os mandatos do vereador Pedro Patrus e do deputado federal Patrus Ananias. Então, já nesse início, sem mais delongas, vou passar aqui para a deputada Andréia, né, nossa companheira aqui do Bloco Democracia e Luta, para a sua intervenção. Bom dia a todas, bom dia a todos. Então, eu estou aqui para aprender também, acho que tem muito o que ouvir aí do nosso deputado federal Patrus, pela experiência também do professor, mas também dizer da importância das audiências públicas para esse espaço de troca de informação. Né? Assim, a gente está aqui na casa, diversas ações, inclusive do governo federal, têm motivado a gente a discutir aqui na casa os rumos de Minas Gerais a partir dessas decisões. Né? Então, é extremamente importante a gente abrir canais para entender como que essas decisões que têm vindo por decreto também, que é muito estranho, né? A gente que estudou direito, eu fiz direito formado há 5 anos, é complicado entender como que lutas históricas vêm sendo desmanchadas por mero decreto, vontade exclusiva de um governante, né? Mas estamos aqui, também sou produto, o André Quintão, de uma formação política a partir das conferências, dos espaços do conselho, como foi importante entender política pública e participar dela através dos conselhos. Né? Então, também não é só um espaço de participação, mas é um espaço de formação política. Entender como que a máquina administrativa funciona. O principal caminho é, sim, pelos espaços das conferências, essa conferência acontece em vários níveis, né? Permitir com que a participação seja qualificada, porque não é só participação, mas também entender o mecanismo de como a administração pública funciona, como que a política pública nasce, né? Como que os nossos desejos e as nossas necessidades podem ser materializadas no governo. Então, aqui, parabenizar pela iniciativa e vou estar aqui acompanhando, inclusive, para aprender e fazer essa troca importante desde esse lugar de fala de quem participou dos conselhos, se formou nele, e agora defendendo o direito de ter participação, social e política nas decisões desse desgoverno que está aí pela frente. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Vou aqui passar para a saudação do vereador Pedro Patrus. Bom dia. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia. Todo mundo ainda impactado por ontem, né, à noite. Bom, gente, essa audiência, primeiro saudar a todos e todas da mesa, viu? Andréia, que é deputada estadual, André Quintão, Maria Auxiliadora, defensora pública, professor Leonardo Davids, deputado federal Patrus Ananias, e saudar aqui todos os conselheiros no nome do... Vou aqui chamar para Belo Horizonte, no presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, Sávio, que está ali. Saúdo todos os conselheiros presentes aqui hoje nessa audiência pública. Essa audiência aparece, e foi uma coincidência, né, André? Nós aprovamos uma audiência pública para a questão dos conselhos na Câmara Municipal. O Patrus conseguiu e estava pensando em uma audiência na Câmara Federal. Eu encontrei com o André e falei, eu aprovei uma audiência lá na Assembleia Legislativa para discutir a questão dos conselhos. Então, nós, dos 3 mandatos aqui, sem conversar um com o outro no momento, já estavam pensando, estavam marcando encontros para discutir o decreto e para discutir a extinção e o esvaziamento dos conselhos que esse governo tem feito. Né? Lembrando que a desarticulação dos conselhos ela vem antes desse próprio governo. O governo Temer já
de alguma forma, tentava e desarticulava os conselhos nacionalmente. O Bolsonaro, esse novo governo, quando ele chega, ele faz esse decreto que extingue mais de 600 colegiados nacionais, além de esvaziar e mudar as regras de vários outros conselhos, né? Ele, com esse decreto, ele anula o decreto de 2014 da presidenta Dilma, que cria a Política Nacional de Participação Social. Esse decreto do Bolsonaro, ele exatamente extingue, né, e anula o decreto da presidenta Dilma. Isso mostra a importância que nós temos de nos mobilizar. Ontem, dia 15, e ontem, demonstra um pouco essa importância e a força que nós temos. Essas lutas elas não podem se separar, né? Junto com a permanência dos conselhos, com a importância dos conselhos, nós não podemos esquecer de forma nenhuma a questão da previdência, a questão da retirada de direitos, dos direitos sociais que estão acontecendo. Então, é muito importante esses encontros para que a gente organize essa reação. Essa reação é fundamental. Para terminar, André, nós temos uma questão muito importante. Essa política de desarticulação e extinção de conselhos, ela tende a ir descendo. No Estado, por exemplo, conselhos já estão sendo desarticulados, o próprio Conselho, alguém eu encontrei com algumas pessoas, outros conselhos sendo desarticulados. Em Belo Horizonte, nós temos que ficar de olho nessas questões também. Para vocês terem ideia, o novo plano diretor, André, ele tira a paridade do COMPUR, do Conselho de Políticas Urbanas da cidade de Belo Horizonte. Vai ser votado essa semana e o poder... E o executivo e o governo vão ter mais força do que a população. Então, essas pequenas mudanças que nós temos que tomar muito cuidado e ficar de olho, porque, nacionalmente, a chance de vir descendo a desarticulação dos conselhos e a participação é muito grande. Então, nós temos essa obrigação de nos mobilizar, de reagir a esse desmonte que estão acontecendo em várias áreas, mas hoje a discussão é principalmente no que fere a nossa Constituição, que é a de participação popular, da democracia participativa, onde o cidadão, a cidadã, pode participar da vida política do nosso país, do nosso estado, da nossa cidade. Então, que a gente tenha uma boa discussão. A Andréia falou muito bem, nós estamos aqui para aprender também, né, André? Escutar as experiências aqui de todos os conselhos que estão aqui. O André colocou bem, uma mesa estendida, então todos os conselhos terão voz. E é importante que a gente tenha essa visão dos conselhos em outros níveis além do federal. Então, parabéns aí, André, pela iniciativa, aos nossos mandatos também que estão juntos nessa luta e a todos os conselheiros e conselheiras presentes. Bom debate para a gente. Muito obrigado, vereador Pedro Patrus, também coautor dessa iniciativa. E o Pedro lembrou bem, quando a reforma administrativa do governador Zema chegou aqui, né, André, na Assembleia, havia algumas propostas que desagradavam alguns conselhos, inclusive o Conselho. Nós fizemos uma audiência pública na Comissão de Direitos Humanos, inclusive a Andréia participou, eu, Leninha, Beatriz. Nós conversamos com os conselheiros, o Conselho esteve presente. Aí nós apresentamos aqui emendas, essas emendas foram aprovadas. E hoje saiu a sanção, inclusive, da reforma administrativa, no caso do Conselho, mantido exatamente onde o Conselho, com a Câmara também de Ação Intersetorial, a CAISAN, mas resultado de mobilização. Se a gente não tivesse feito audiência pública, entrado com a emenda, negociasse aqui com a base de governo, provavelmente isso não teria acontecido. Eu vou passar agora a palavra para a defensora pública, a doutora Maria Auxiliadora Viana Pinto. Bom dia. Cumprimento os que estão à mesa, na pessoa do deputado Quintão. Eu tenho que, primeiramente, falar sobre a função
da Defensoria Pública, institucionalmente, nós temos obrigação de promover, difundir, conscientizar a respeito dos direitos humanos, cidadania e o ordenamento jurídico. Me incomoda muito, no Brasil, todos nós, né, conhecemos, sabemos, existem leis que pegam e que não pegam. E a história de lei que pega e que não pega dá a oportunidade que as pessoas brinquem também com o ordenamento jurídico. Então, nós temos que ter essa posição de divulgar, de conscientizar, tem hora que nós, que temos esse privilégio de estar aqui, somos privilegiados. Pela nossa luta, evidentemente, mas tem muitas pessoas que gostariam de estar aqui, gostariam de ter essa vivência que nós temos, gostariam de poder se manifestar e não podem. Eu sei disso porque eu sou defensora pública e convivo com muitos sobreviventes, verdadeiros sobreviventes. Então, o ordenamento jurídico, a nossa função como nação é tão mínima, o Estado sempre mais forte do que o país, do que a nação, todos nós nacionais, que criamos fossos. E, às vezes, deixamos de nos manifestarmos, porque quando a gente, em determinado momento, se posiciona de uma forma ou de outra, alguém fala, deixa para lá, o que é isso? Eu não aguento acompanhar o legislativo, eu não aguento acompanhar a política. Quanto mais nós nos afastamos, mais as coisas vão se deteriorar, vão tomar um rumo que fica difícil conter. E que nós não nos surpreendamos com as coisas que acontecem. Porque são coisas que estão acontecendo, as escondidas, as ocultas, que a gente sabe. Aquele fulano ali, o procedimento dele é esse, a influência dele é muito grande. O nacionalismo dele, o espírito republicano, não existe. Ou ele guardou na gaveta e trancou. Então, a gente não precisa tomar tanto susto, a gente tem que sempre estar mais próximo do que é Brasil real, nação, porque isso é Brasil. Vamos decretar, vamos modificar tudo, as leis e a Constituição. E a Constituição, que é a cidadã, que preocupou com a cidadania, preocupou com a participação de todos lá, todo o segmento da sociedade que quis comparecer à Assembleia Nacional Constituinte, lá esteve. Por isso que se tornou uma Constituição cidadã. Preocupado com a cidadania, direitos humanos, os princípios constitucionais, os direitos fundamentais, são todos, às vezes, violados. E nós não temos que nos entender diferente do outro. Às vezes, a gente, por comodismo, eu aprendi a não falar a gente ou então alguém está fazendo. Eu, por comodismo, de repente, eu falo, vou deixar isso como está. Puxa vida, eu já estou aqui mais tranquila. Não, essa ideia tem que ser uma ideia que perpassa a nossa vida do outro, da legislação, da participação de todos. Porque a nossa nação tem hora que não existe. Qual é o espírito de nação? Qual é o espírito de nação que nós temos arraigado? Essa é a nossa nação, somos todos nacionais, iguais perante a lei, direitos humanos, dignidade da pessoa humana. Isso nos surpreende, tem hora, com decretos, com coisas que acontecem, que nós temos que nos posicionar como estamos agora e vamos continuar. Então, é uma batalha diuturna, diária, para que esse Brasil não seja tão injusto e tão surpreendente, porque nós sabemos que as coisas funcionam assim. Então, que nós nos preparemos e nos posicionemos. E convidemos os outros também a não se envergonharem de lutar por uma legislação forte, pela Constituição, que essa é a nossa função. Obrigada. Muito obrigada, doutora Maria Auxiliadora. Bem, agora, também coautor dessa iniciativa, passar a palavra para o deputado federal, ex-prefeito de Belo Horizonte. Inclusive, queria aqui dar um testemunho. Quando Patrus foi vereador em Belo Horizonte, ele foi o relator da Lei Orgânica Municipal. E já na Lei Orgânica, pós a Constituição de 88, foram instituídos vários mecanismos de participação popular aqui em Belo Horizonte. Depois, ganhando a prefeitura em 92, boa parte do que nós temos, né, lógico, com aperfeiçoamentos, avanços, mas também, em alguns casos, retrocessos, Patrus teve uma grande responsabilidade prática
seja como legislador, seja como ex-prefeito, inclusive instituindo em Belo Horizonte a experiência do orçamento participativo. E depois também, né, já no governo federal, governo Lula, Dilma, a importante contribuição na constituição da nossa rede de proteção social. Então, Patruzão, a honra aqui para nós é sua presença e também a sua experiência, além da experiência de gestor, de parlamentar, também, né, assim como o professor Leonardo Avritzer, né, talvez com menos, com mais ação parlamentar e no executivo, mas você também elabora, né, reflexões sobre essa temática. Então, um orgulho tê-lo aqui ao lado e passo a palavra aí para suas considerações. Muito obrigado, deputado André, aproveito para saudá-lo, parabenizar também o meu fraterno amigo, compadre, deputado André Quintão, por essa iniciativa, saudar a deputada Andréia de Jesus, vereador Pedro Patrus, professor Leonardo Avritzer, também um amigo fraterno, doutora Maria Auxiliadora. Quero saudar com muito carinho também as pessoas aqui presentes. Eu vejo muitas amigas e muitos amigos. E quero que se sintam bem contemplados aqui no meu coração. Eu fiz, por questão de tempo, eu fiz um roteiro para a nossa reflexão. A minha avaliação é que nós precisamos continuar as grandes manifestações, como foi a belíssima manifestação de ontem, especialmente aqui em Belo Horizonte. Mas nós precisamos também desenvolver um trabalho pedagógico de esclarecimento das pessoas, trabalhar nos dois níveis. Então, eu fiz aqui algumas reflexões que eu quero compartilhar com vocês pontualmente. Primeiro, a extinção dos conselhos no contexto da Operação Desmonte. Onde que está dando a Operação Desmonte? Primeiro, nos direitos sociais. Tudo que diz respeito aos pobres, trabalhadoras, trabalhadores, classe média assalariada e mesmo pequenos, médios empreendedores, economia solidária, cooperativismo, está sendo desconstruído, desmontado. Exemplos, a emenda constitucional 95, que congela o país por 20 anos praticamente sem investimentos em educação, saúde, assistência social, segurança alimentar, segurança pública cidadã, que eles falam tanto, né? Mas cada vez mais o país está caminhando no sentido de cada um cuide da sua segurança, e não a segurança como política pública, né? A reforma trabalhista, retrocesso ao século XIX, né? Agora a tentativa da reforma previdenciária, o desmonte da universidade pública, da escola pública, o desmonte da soberania nacional, a Petrobras, a entrega da Petrobras, do pré-sal, da Eletrobras. Eu tenho lembrado isso, a energia elétrica no Brasil é basicamente mantida pelo setor hidroelétrico, pelas águas. Privatizar a Eletrobras é privatizar as águas brasileiras, né? Privatização do setor aéreo, Embraer, né? O Brasil tornou-se o paraíso, entre aspas, é um triste paraíso, na verdade, um inferno, paraíso para eles, inferno para o povo brasileiro, da indústria de agrotóxicos. Terceiro, desmonte, o Estado Democrático de Direito. Para alcançar os seus objetivos, eles não têm nenhum compromisso com a democracia, com os direitos fundamentais, né? Que são os direitos humanos constitucionalizados, positivados. E essa ordem democrática, a quebra da ordem democrática, se explicita com a prisão sem fundamentação jurídica do presidente Lula e as crescentes afrontas à Constituição. Então, a extinção dos conselhos está contextualizada nessa operação desmonte. Segundo ponto da nossa reflexão, o porquê da operação desmonte? Eu estou me convencendo de uma nova realidade. Para mim, é uma novidade, viu, gente? Quero compartilhar com vocês. Pela minha formação cristã, eu sempre busquei assim, uma compreensão mais equilibrada da sociedade, mas a questão, eu sempre procurei, talvez, tratar com uma certa
um certo cuidado à questão dos conflitos, né? Mas eu estou vendo com muita clareza, e quero compartilhar com vocês, que é uma disputa pela apropriação dos recursos públicos, do patrimônio nacional. O Estado é rico, ainda mais um Estado como o Brasil, um país continental, com as riquezas, com as potencialidades extraordinárias do nosso país, né? O Estado recebe os tributos. Então, há uma disputa. Quando eles falam, esses setores, né, que estão se apropriando do Estado brasileiro, quando eles falam que querem Estado mínimo, na verdade, eles querem o Estado para eles. É um Estado para eles, para atender aos seus interesses, aos seus privilégios, né? Então, aí coloca-se uma pergunta para a nossa... Quem realmente está governando o Brasil? Quem está decidindo? Onde está o centro das decisões, né? E aqui eu penso que quem está governando o Brasil não é o Bolsonaro, essa figura tristemente medíocre, né? Esse símbolo do que há de pior no país, né? Mas o que está por trás dele? Primeiro, interesses de nações poderosas. Eu estou voltando um pouco no tempo. A questão do imperialismo é real, né? As nações disputam interesses. As nações disputam espaços. Estão vindo aí o conflito da China, Estados Unidos, né? Os países europeus, né? Então, as riquezas do Brasil, pré-sal, petróleo, interessam muito. E tem uma grande e poderosa nação, né? E quem viu a visita do Bolsonaro aos Estados Unidos, a subserviência com que ele se comportou perante o Trump, vamos falar o nome correto em português, né? Porque é, não merece nenhum deslocamento linguístico, né? Uma figura, né? É, né? Então, sabe que nós temos um governo a serviço dos interesses dos Estados Unidos, que zelam muito bem pelos seus interesses, né? Além disso, os interesses do capital, né? Das grandes empresas multinacionais, transnacionais, mas que são nacionais, viu, gente? As empresas têm os seus países de origem, são fiéis a eles. Estados Unidos, Japão, China, Alemanha, França, né? Então, e com o apoio dessa parcela da burguesia brasileira, que é uma burguesia apátrida, que não tem nenhum sentimento de pátria, nenhum projeto de nação, né? Que sempre submeteu o Brasil, como fizeram em 1964, né? Aos interesses imperialistas e aos interesses dos grandes interesses econômicos internacionais, do capital financeiro. E agora essa nova divindade, né, que nós temos também que desconstituir, né? Assim, assim como o texto bíblico fala do bezerro de ouro, o mercado agora é a nova divindade, né? É um ente personalizado, né? O mercado sente, o mercado reage, o mercado fica nervoso, o mercado fica calmo, né? Então, na verdade, os governos hoje, cada vez mais, estão a serviço desses interesses expressos no mercado. Então, é nesse contexto que eu vejo a importância dos conselhos, né? A importância dos conselhos no Estado democrático de direito, né? A questão da democracia participativa. Nós temos que preservar as grandes conquistas da democracia representativa, mas temos que avançar na perspectiva da democracia participativa, planejamento participativo, orçamento participativo, como nós fizemos com muito êxito aqui em Belo Horizonte, no nosso governo, o André lembrou. As pessoas que pagam impostos, que cumprem as leis, são as pessoas que mantêm o país, que mantêm o Estado, que mantêm a sua cidade. Então, votar com consciência, com cidadania, a cada 2 anos é importante, mas é pouco. As pessoas têm que exercer os seus direitos políticos, direitos e deveres políticos, direitos e deveres de nacionalidade, de cidadania, no dia a dia. E, nesse sentido, os conselhos e as conferências representaram um avanço importante no país. Nós lembramos, né, as conferências municipais, assistência social, saúde, educação, cultura, esporte, segurança alimentar, né? Conferências estaduais, conferências nacionais. Como ministro do Desenvolvimento Social e Combate à Fome no governo do presidente Lula,
Foram centenas de conferências. O Ministério do Desenvolvimento Social realizou dezenas, algumas relacionadas com os temas nucleadores da nossa ação, né? Assistência social, segurança alimentar, que eles estão agora desconstituindo, mas também muitas outras, né? Conferência das mulheres, criança e adolescente, pessoas idosas, pessoas com deficiência. Então, havia um processo de avanço, né? De participação popular, de exercício da cidadania, que eles estão destruindo. E, ao destruir a participação popular, os conselhos, as conferências setoriais, regionais, eles estão destruindo a soberania nacional, porque a Constituição fala em soberania nacional e fala também em soberania popular. E a soberania popular se exerce no exercício efetivo, cotidiano dos direitos. E os conselhos e as conferências se colocaram como espaço importante para o exercício desses direitos. Então, eu penso que esse é o desafio que nós temos. Eu concluo levantando uma questão, se não é o momento de nós buscarmos uma ação integrada. Assim como os jovens, a juventude, professoras, professores, a universidade pública, a escola pública, está dando uma aula de cidadania para o Brasil, eu fico me perguntando também se não é o momento de nós pensarmos em que as diferentes áreas que estão sendo atingidas por esse decreto, por esse triste decreto, né, que desmonta as políticas sociais, se não é hora de nós buscarmos uma ação integrada também de todas as pessoas que trabalham, militantes, né, das áreas da assistência social, da segurança alimentar, da educação, da saúde, da cultura, do esporte, da questão habitacional, da moradia. Se na hora de nós criarmos essa consciência, porque o desafio que se põe agora à frente para nós é retomarmos os conselhos, na minha avaliação, que eu quero compartilhar com vocês para a nossa reflexão, é retomarmos os conselhos, mas pensarmos mais à frente na integração desses conselhos e dessas conferências, respeitando as especificidades de cada um. Cada setor é fundamental, tem a sua história, tem a sua identidade, a educação, a assistência social, a saúde, a cultura, a segurança alimentar, as políticas urbanas, moradia, a questão ambiental, tão presente, tão relevante hoje, mas é fundamental que nós busquemos a integração dessas ações em torno de um grande projeto nacional. Pensarmos com clareza, mais dia, menos dia, nós voltaremos a governar o Brasil. O que está acontecendo aí é uma situação provisória. Vai passar, vai passar. Porque eles não têm projeto, é só entrega. Estão a serviço do dinheiro, do capital. Nós é que temos que construir cada vez mais esse projeto nacional, que, na minha perspectiva, passa pela identificação de cada política pública social, o respeito a cada uma, mas a integração delas em torno do projeto maior e de um valor fundamental que nos coesiona, que é a vida. Possibilitar a vida humana na sua plenitude e a vida nas suas múltiplas e misteriosas manifestações que constrói o cenário em que brota e desenvolve a aventura humana. Então, essas reflexões eu queria aqui compartilhar um pouco com vocês, reafirmar aqui o nosso compromisso, o compromisso do nosso mandato. Nós já tomamos algumas medidas lá em Brasília, né? Entramos com, pedimos uma convocação do ministro-chefe da Casa Civil para esclarecer sobre o decreto 9.759/2019, que extinguiu os 35 colegiados e cerca de 700 conselhos. Então, nosso mandato está engajado em sintonia com o mandato do André, da Andréia, do Pedro. Lá em Brasília, os partidos de esquerda, o PT, o PSOL, o PCdoB, o PDT, PSB e outros parlamentares também, que têm sentimentos, né, de pátria, de justiça, compromisso com o bem comum, nós estamos construindo um espaço comum de resistência. Então, eu quero dizer que estou feliz de estar aqui, parabenizar o André mais uma vez, e um encontro como esse, com as pessoas que eu vejo aqui, lideranças, militantes, aquece o meu coração e nos dá certeza de que mais dia, menos dia, nós vamos ganhar deles de novo. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado federal Patrus Ananias. Antes de passar para o nosso professor Leonardo Avrides, eu queria aqui registrar já nesse
se sintam aqui integrantes dessa mesa estendida. Rodrigo Silveira e Souza, presidente do Conselho Estadual de Assistência Social, Leila Lopes, secretária executiva do Conselho Estadual da Pessoa Idosa, Antônio Mariano, presidente do Conselho Municipal de Saúde de Itaúna, Neuza Freitas, diretora executiva do Sindicato de Saúde, Tomás Moreira, coordenador de políticas para a juventude da SEDESE, Sandra Oliveira, conselheira municipal de saúde de Teoflotone, Helder Paula, conselheiro do Conselho de Alimentação Escolar, Maria Nazaré, da Diretoria de Políticas para a Igualdade Racial, Ana Paula, Diretoria de Políticas para Pessoas com Deficiência de BH, Luiz Henrique Porto, diretor de Políticas para Pessoa com Deficiência de Belo Horizonte, Léo Cury, coordenador do Conselho Regional de Serviço Social, CRES MG, Maria Conceição Menezes, conselheira do Conselho MG, Daniela Lopes, secretária executiva do Conselho BH, Ju Martins, assessora do Conselho Minas Gerais, Terezinha Rocha, conselheira de Saúde, Ederson da Silva, vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde, Rodrigo Caetano, ex-presidente do Conselho Estadual da Pessoa Idosa, Sávio, presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, Bruno Douglas, Conselho Estadual da Juventude. E quem ainda não foi mencionado, né, nós estamos fazendo o registro lá fora, tem lugar aqui ainda no auditório, quem está lá atrás, e quem chegar posteriormente, nós faremos, como está sendo transmitido ao vivo, nós estamos transmitindo também ali na mesa do hall ali do café. Bem, então, agora nós, primeiro, agradecer, mais uma vez, aceitou de pronto o convite, professor Leonardo Avrides, que, além de ser um intelectual brilhante, é uma pessoa e um militante engajado nas questões da participação popular, da cidadania, das boas causas. Então, para nós, é uma dupla honra de tê-lo aqui com a sua contribuição e reflexão intelectual, mas também sua presença engajada, e o deputado federal Patrus mencionou, né, nesse momento, né, dos ataques à universidade que o governo federal tem feito, e não é simplesmente corte orçamentário, na verdade, é um ataque à liberdade de expressão, à diversidade, ao pensamento crítico, a tudo que a educação e a universidade representam do ponto de vista da cidadania. As universidades, né, a comunidade acadêmica, jovens, professores, hoje reagiram, e essa unidade da universidade com os trabalhadores e trabalhadoras é fundamental. Não é à toa que nós já estamos aí na segunda manifestação, tivemos o dia 15, ontem, milhares, né, de pessoas nas ruas, né, de Minas e do Brasil. Então, professor, fique à vontade aí, queremos muito ouvi-lo. Mais uma vez, obrigado pela sua militância, pela sua contribuição acadêmica e também pela sua presença aqui hoje. Bom dia. E muito obrigado, André. Para mim é um prazer estar aqui, além de uma obrigação, na minha opinião. Queria, em primeiro lugar, saudar os membros da mesa, nas pessoas do deputado federal Patrus Ananias e da André de Jesus. Queria também dizer que é um prazer estar aqui. Queria saudar todos esses conselheiros, né? Acho que a lista que o deputado André Quintão leu de presenças é o melhor depoimento sobre essa rede de capilaridade social de pessoas preocupadas com as políticas públicas, que fazem parte dessas políticas desde, pelo menos, 1988. Na verdade, o meu primeiro ponto que eu gostaria de fazer aqui é de que os conselhos vêm muito antes da Constituição de 1988. Na verdade, eles são uma tradição brasileira de integração da sociedade nas políticas sociais, né? Desde o século XX, a gente tem conselhos importantes. Lembro que o Conselho do Patrimônio Histórico, ele é dos anos 30, do governo Vargas. Lembro que o CNPq, sobre ataque, hoje, é dos anos 50, de 1951. Lembro que o próprio regime autoritário criou conselhos, como, por exemplo, o CONAMA, de 1980, que é do governo Figueiredo. Então, na verdade, esse ataque do governo Bolsonaro, né,
que eu acho que é aos conselhos, mas estou de acordo com o que foi colocado aqui antes. Ele é, na verdade, sobre um ele é um ataque a um projeto de país, né? Ele é um ataque a essas instituições históricas, né? Vale a pena lembrar aqui, e eu queria começar dizendo isso, que a nossa Constituição estabeleceu a ideia de um sistema misto entre representação e participação, e não foi em qualquer artigo, não. Foi no seu artigo 1º, parágrafo único, né? Ou seja, a estruturação da Constituição de 1988, ela coloca, né, no seu parágrafo 1º, todo o poder emana do povo e será exercido por meio dos seus representantes ou diretamente nos termos da Constituição. Então, na verdade, os conselhos têm uma base constitucional fortíssima, né? A base constitucional é a maneira como o texto constitucional estruturou a relação entre representação e participação. A nossa Constituição de 88, né, ela estabeleceu também conjunto de outras formas de participação em muitos dos lugares do seu texto constitucional, né, no artigo 14, que fala sobre plebiscito e referendo, e, principalmente, eu acho que esse foi o grande passo adiante dela, nos capítulos sobre as políticas sociais. Todos os capítulos sobre políticas sociais falam de sistemas mistos ou de combinação entre representação e participação. Então, o capítulo da proteção social, a parte sobre saúde, a parte sobre criança e adolescente, a parte sobre meio ambiente, todas elas falam sobre participação. Portanto, a participação, na verdade, ela é fundamento das políticas sociais no Brasil. E o que ocorreu, né, nesses anos posteriores à Constituição de 1988, é de que diversas legislações foram sendo constituídas, né, na área de políticas sociais, cada uma delas, então, colocou a forma de participação da sociedade civil em termos de conselhos e conferências. Então, a LOAS, né, ou antes, né, a Lei Orgânica da Saúde, que é de 1990, ainda do governo Collor, né, fala sobre conselhos de saúde. A LOAS, que é um pouco posterior, fala dos conselhos de assistência social. O Estatuto da Criança e do Adolescente fala sobre os conselhos da criança e do adolescente. E não é que simplesmente foram textos constitucionais ou subconstitucionais, não, gente. Na verdade, o Brasil criou uma estrutura de participação social capilar que está presente em uma parte muito grande do país. Conselhos de saúde existem em praticamente todos os municípios brasileiros. Conselhos de assistência social, né, o nosso deputado federal e ministro fez esse excelente censo, né, da assistência social, né, quem não conhece devia procurar, porque é o melhor depoimento sobre a organização da assistência social no Brasil. Os conselhos de assistência social, eles também estão presentes em todo o território, né? E o interessante é que a área de saúde, a área de assistência social, criaram, que eu diria, uma dinâmica participativa e democrática no Brasil nos anos 80. Como que foi essa dinâmica, né? Ela significou criar conselhos em um conjunto de áreas, em um conjunto de cidades que não tinham conselhos. Então, das capitais, né, vale a pena lembrar, Belo Horizonte está entre as primeiras cidades, por exemplo, que criou o seu Conselho de Saúde, né, ainda antes, né, se não me engano, da Lei Orgânica da Saúde, Conselho de Saúde de Belo Horizonte, né, como também o de São Paulo. Mas esses conselhos, eles foram se expandindo, eles foram se expandindo numericamente, em termos do número de pessoas, eles foram se expandindo das capitais para o interior das cidades e da região sul e sudeste, né, para as demais regiões, né? Então, os conselhos se expandiram. Fez diferença essa expansão de conselhos, né? Eu acho que isso não trouxe dados aqui, porque não,
não achei que era o caso, mas vou conversar com você sobre alguns resultados das nossas pesquisas na UFMG. E o que, que a gente sabe? Olha só que interessante. A gente sabe, por exemplo, que quanto mais conselhos tem numa cidade, mais funcionários de assistência social existem por habitante nessas cidades. A gente sabe que quanto mais conselhos tem numa cidade, melhor é a relação entre funcionários públicos que estão na administração e que estão nas pontas das políticas sociais. Então, não é que os conselhos simplesmente existem para algumas pessoas participarem. Os conselhos existem porque existe, vamos dizer, um certo padrão de políticas públicas no Brasil, que não é bom, que precisa melhorar e que veio melhorando muito significativamente nesses últimos anos, até 2016. A gente sabe, quanto mais conselhos tem numa cidade, mais vagas de creche por habitante existem nessas cidades. Quanto mais conselhos existem nessas cidades, mais leitos do SUS por habitantes existem nessas cidades, né? Então, os conselhos têm um papel, né? E o papel é democratizar a relação entre o poder público e a cidadania, né? Por isso que eles são conselhos cidadãos, porque existe um papel que eles são capazes de desempenhar. A gente sabe também que os conselhos têm um papel político de complementar, desempenhado pelos conselheiros, de complementação da representação, né? Infelizmente, a gente sabe disso, né? Frequentemente, acho que não tem nenhum problema falar isso numa casa legislativa, frequentemente a gente encontra deputados que eles simplesmente são os deputados dos lobbies, dos interesses particulares, né? São eleitos muitas vezes com discursos genéricos, mas representam interesses muito específicos, né? E a relação entre a cidadania e a representação, ela precisa de um outro polo, né? Eu diria que esse polo é o polo, é o polo que desempenha esse papel da mediação entre sociedade civil e a representação, ou seja, né, não dá para o indivíduo que não tem acesso a recursos ter acesso ao legislativo, é muito mais fácil que ele se organize, né? E essa teoria não está, como alguns bolsonaristas acham, no marxismo cultural, não, gente. Está no autor que melhor descreveu o funcionamento da democracia nos Estados Unidos, Alex de Tocqueville, né? Ele falou, entre o cidadão e o governo tem que existir mediação, tem que existir organização. E é exatamente isso que o governo Bolsonaro está tentando por fim. Mas não foi, ele não começou isso, não. Eu chamaria atenção, e as poucas pessoas sabem disso, né? O Michel Temer assumiu a presidência no dia 11 de maio de 2016. No dia 12 de maio veio uma medida provisória, né? Medida provisória 726. E a medida provisória 726 já extinguiu todas as secretarias de direitos, extinguiu o MDS, tentou extinguir o Ministério da Cultura, que depois foi recriado. E interessante, né? Porque se o impeachment não fosse um projeto político, né? Como falou aqui o Patrus, também falou o André, se o impeachment não fosse um projeto político, esse decreto não estaria pronto. Mas ele estava pronto porque, na verdade, o impeachment foi, continua sendo, né? É isso que essa conjuntura expressa, um momento de desestruturação de todas as secretarias, de toda a institucionalidade de direitos no país. É isso que o decreto 726 implicou, e é isso que a medida provisória 726 implicou, e é isso que o decreto 9.759 quer ampliar, né? O que, que o decreto ele quer fazer, né? Ele quer, na verdade, extinguir todos os conselhos que não são criados por lei. Como eu mostrei para vocês, né, existem diversas formas de conselhos, né? Alguns conselhos eles são de demanda dessas leis orgânicas,
Alguns conselhos são decorrentes de projetos de leis, mas alguns conselhos foram criados por decretos, né? E esses conselhos, então, estariam extintos. Vou ler a lista de alguns aqui, gente, para vocês terem uma ideia da gravidade do decreto do presidente Jair Bolsonaro, né? Conselhos que, a princípio, estão extintos. Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência, Conselho da Autoridade Central Administrativa contra o Sequestro Internacional de Crianças, Conselho Nacional dos Direitos do Idoso, Conselho da Transparência Pública e Combate à Corrupção, que está no discurso, né, do presidente, mas ele quer desestruturar essa política, Conselho Nacional de Política sobre Drogas, Conselho de Gestão do Patrimônio Genético. Olha só, são instituições fundamentais para a gente pensar direitos, né? Direitos do idoso, direitos da criança, um conjunto de direitos que precisam ser melhor estruturados e não pior estruturados. O que a gente pode fazer contra esse decreto do presidente Jair Bolsonaro? Primeiro, eu acho que a gente poderia aprender com algumas coisas que já estão acontecendo, né? Eu tenho uma colega, ex-aluna minha, aqui da UFMG, professora hoje da UNB, que fez uma pesquisa sobre que conselhos nacionais depois do governo Temer, e ela mostrou que alguns conselhos se desestruturam e outros não. Quais são os conselhos que não se desestruturam? Aqueles que, na verdade, têm uma base social real e começam a fazer política de uma maneira muito diferente daquela que foi feita quando nós tínhamos governos que se interessavam na participação. Então, por exemplo, o Conselho Nacional de Saúde, frequentemente, ele faz manifestações na frente do Ministério da Saúde contra as políticas do próprio Ministério, né? Porque, né, o Conselho Nacional de Saúde já foi um conselho frequentado pelo ministro, como o Conselho Nacional da Assistência Social já foi frequentado pelo ministro, tenho certeza que o Patrus foi lá diversas vezes, mas hoje os ministros não querem saber dos conselhos. Mas os conselhos, eles têm capacidade de se mobilizar. Segundo, os conselhos têm feito ações legais em Brasília, diversos conselhos. Por quê? Porque aqueles conselhos que são parte da legislação, eles têm como defender que eles têm que ser consultados em relação a determinadas políticas, né? Então, ainda no governo Temer, foi reestruturado o Plano Nacional de Saúde sem passar pelo Conselho. Isso é ilegal, e o Conselho acionou o Ministério Público e foi à Justiça e deve conseguir que o plano seja anulado. Diversos planos de políticas sociais têm que passar pelos seus conselhos. Isso também é verdade no nível estadual, né? Isso eu acho que é uma coisa que os presidentes ou membros de conselhos que estão aqui devem estar atentos, né? De que os conselhos não estão sendo extintos. O que está mudando é a forma como os conselhos devem se integrar na política. E eles devem se integrar usando muito mais a mobilização, usando muito mais o sistema legal, para que eles sejam um instrumento de mediação da sociedade em relação ao governo. Para terminar, eu diria o seguinte, né? Acho que o presidente Jair Bolsonaro entendeu mal a conjuntura, né? Por quê? Porque, certamente, ele precisa de mais conselho. Ele precisa de bons conselhos, né? E não de tomar atitudes contra os conselhos, né? Então, eu acho que temos que convencer o presidente Jair Bolsonaro que ele e o Brasil precisam de conselho. Obrigado. Agradecer ao professor Leonardo Avritz e também aqui registrar a presença do coordenador de políticas públicas para pessoas idosas do Estado, Rodrigo
Marques, Vânia, Lúcia, coordenação do Comitê Estadual de Respeito à Diversidade Religiosa, Andréia Roseno, presidente do Conselho de Promoção da Igualdade Racial de Belo Horizonte, Mameto Sambujican, coordenação do Fórum de Segurança Alimentar e Nutricional dos Povos de Matriz Africana, Bruno Pedralva, secretário-geral do Conselho Municipal de Saúde de Belo Horizonte. Bem, agora a gente, dando prosseguimento à audiência pública, nós temos aqui um microfone à direita. Então, os conselheiros, as pessoas que estão representando e integram esses canais de participação social, quem quiser fazer a sua intervenção, nós vamos combinar aí como são, vocês viram aqui a lista, são dezenas, felizmente, audiência muito representativa, as pessoas poderiam se dirigir ao microfone, se identificar, o nome e qual conselho integra, a gente estipular um prazo aí de 3 minutos para cada um, para que todos possam se manifestar. Então, a gente vai, de maneira organizada, as pessoas vão se dirigindo aqui à frente, mais uma vez, pedindo o nome e o conselho. Meu nome é Rodrigo Caetano Arantes, represento o Conselho Estadual da Pessoa Idosa de Minas Gerais, e, para mim, é um prazer enorme estar aqui, compondo essa bancada sobre a participação popular. Eu utilizo demais os meus trabalhos, nas minhas apresentações, os trabalhos do professor Leonardo, e é o que ele pontua mesmo. A participação popular, além dos votos, além do cidadão poderem votar, os conselhos são de grande importância na democracia de alta intensidade. E como conselheiro no Conselho Estadual da Pessoa Idosa de Minas Gerais, atualmente, em Minas Gerais, nós temos 3 milhões e 500 mil idosos. O Brasil, em Minas Gerais, está envelhecendo e as pessoas idosas necessitam de políticas públicas na área de saúde, na área de cultura, esporte, lazer, moradia, cidades amigáveis às pessoas idosas, acessibilidade, e é muito importante essa escuta popular através dos conselhos de direitos. No caso, a escuta às pessoas idosas, que pedem isso, porque o Estatuto do Idoso, que é a Lei 10.741, ela existe, mas não necessariamente ela é cumprida de fato, e, através dos conselhos de direitos, nós temos a escuta da população, além do voto, na democracia de alta intensidade. E, infelizmente, tem ocorrido, através desse decreto, eles estão querendo, através do atual governo, minimizar a participação popular. E nós todos temos que lutar e reverter este quadro. Muito obrigado. Muito obrigado, Rodrigo. Próximo. Oi, Patrus. Foi assim que eu falei quando entrei aqui, eu não sou de nenhum conselho. Meu nome é José Fernando e eu sou um cidadão em situação de rua em Belo Horizonte. Mas em cada lugar que eu vou, que tem algum local que me acolhe, tem o nome Patrus. Se é no restaurante popular, se é no centro pop, se é no abrigo, Patrus. Esse nome é digno. E é por isso que eu vim falar aqui. Eu estou aqui com talvez uns 4 ou 5 amigos. Osmar, Osmar? Flauzino, Wagner, a psicóloga que acompanha a gente lá do Centro Pop, lá no Centro Sul, lá na Contorno. Laísa? Laísa? Por que eu vim falar aqui? Porque eu te conheço. Pouco. Talvez você nem nunca me viu. Mas eu te lembro lá de Bocaiúva. Eu te lembro de Dom Geraldo Magela de Castro, lá em Montes Claros, já faleceu, não é? Mas eu estou falando do teu caráter, da tua dignidade. Quando ele foi preso, que a gente sabe quem que eu estou falando? Houve um nome, não houve um nome? Aquele nome, Fernando Haddad. Poderia ter sido Patrus Ananias. Quando você encerrou a sua fala, voltaremos a governar? Não é que eles querem ou que não querem. É que a dignidade, o caráter, a honra do povo brasileiro escolherá o bem. E um dos nomes que compõe o bem se chama Patrus Ananias. E se eu estou em situação de rua em Belo Horizonte, e tem um local que me acolhe, como eu comecei falando,
porque tu lutastes, tu mostrastes que tem um amor, que tem um respeito pelo povo. E é por isso que você está aqui, e é por isso que você galgou vereador, deputado, prefeito, ministros, e chegará, e tem condições, e chegará a coisas maiores. Não é porque talvez você queira ou que não queira. É porque nós queremos, mas aí dentro tem uma coisa chamada honra, caráter e dignidade. Muito obrigado, Fernando. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Bebel Lourenço. Eu represento o Comitê de Respeito à Diversidade Religiosa do Estado de Minas Gerais. E a importância, né, do comitê, a representatividade, não é só garantir a laicidade do Estado, mas garantir que todas possam ou não professar a sua fé, com liberdade, com a garantia de direitos ou não, sem nenhum tipo de opressão, sem nenhum tipo de violência, que a gente sabe que acontece principalmente, né, com aqueles que ainda são marginalizados, ainda são excluídos. Então, a gente precisa de muito afinco e da participação de todos para a garantia do Estado laico de direito, né, onde todos possam ou não professar a sua fé. Obrigada. Obrigado, Bebel. Próximo, por favor. Não é que eu vá demorar, não, mas eu vou sentar aqui. Tá. Pessoal, bom dia. Meu nome é Sávio Araújo, estou como presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, né, cargo que muito me honra, né, sou militante da política de assistência social desde muito tempo e assistente social por profissão. Primeiro, eu queria parabenizar o André, em nome da Comissão de Participação Popular, pelo evento, né, muito bem estruturado. Estou aqui impactado com algumas falas, né, todas elas contribuem bastante mesmo e acho importante, né, tá promovendo esse tipo de evento, visto que estamos sendo, de certa forma, ameaçados, né, os conselhos de participação popular. Então, a minha fala vai ter três observações, né, a primeira introdução, depois a segunda parte e a terceira parte, ok? E tem alguma subdivisão em cada parte dessa, mas eu pretendo ser bem rápido. A introdução é o seguinte. O que o Patrus disse sobre democracia participativa, queria cumprimentar a mesa, né, pessoal? Patrus, que muito nos honra com a sua presença lá na Câmara, Patrus. A gente tem certeza que você deve estar lutando muito lá, deve estar muito difícil. O Pedro, né, que a gente mantém em contato sempre, né, uma das atribuições de Conselho Municipal de Assistência Social é justamente manter esse contato com as instâncias legislativas, né? E é muito bom também, já dizendo, a importância de estar os três aqui representando os legislativos, né? Isso é uma força muito interessante, né? Que é a necessidade de ser feita mesmo, né? Dentro daquele pacto aí final que o Patrus mesmo sugeriu, da retomada. Porque, na verdade, isso aí é um ponto fora da curva, esse governo, né, gente? O Brasil estava contra a tendência, né? A tendência é interessante, né, de democratizar, de crescer e desenvolver socialmente e combater as desigualdades sociais, né? A Defensoria Pública também, instância importante, assim como o Ministério Público, o TCU, importantes de controle externo de políticas públicas, né? Parabenizar o Leonardo, anotei várias coisas aqui, viu, Leonardo? Muito interessante a sua fala, né? Universidade também, essa articulação se estende à universidade, muito importante para análise de conjuntura, a gente precisa muito disso, os usuários das políticas também. E a deputada Adriana? Andréia. Andréia, né? Ótimo também, do PSOL, um partido importante que surgiu há um tempo e que tem feito coro ao que a gente solicita, ao que a gente reivindica, muito importante para o Brasil e vai ser muito mais ainda posteriormente. Bom, pessoal, então, a questão da democracia participativa é o que está em risco, né? É muito importante se ter um legado da Constituição Federal. O legado é democracia participativa, política pública e conselho, né? Lembrando que a nossa democracia ela precisa
da democracia participativa, né? A nossa democracia representativa, ela é falha, né? Em todo o período republicano, ela já teve 6 constituições, isso é, no mínimo, uma dúvida, uma crise muito forte, né? Você tem que fazer 6 constituições, uma média aí de 15 anos, praticamente, em 130 anos, uma média de 20 anos, aí muda tudo, é complicado. Aí fez com que ela seja frágil. E aí o professor Leonardo me coloca isso como a principal atribuição da Constituição, né? Que é justamente enfatizar a democracia participativa. É bom saber que está em primeiro lugar essa coisa, né? E vou guardar para mim isso. Bom, com relação à segunda parte, fui rápido na primeira, vou ser rápido na segunda também. Só vou pegar o que eu escrevi aqui. Acelera aí, viu, sabe? Não, porque já deu os 3 minutos. O Conselho Municipal de Assistência está na sua casa, gente. Espera aí. Bom, com relação... ontem uma assessora do Pedro entrou em contato comigo, uma jornalista, e ela me perguntou o que que acontece... Eu achei até bom que me inspirou. O que que acontece em Belo Horizonte se o Conselho foi extinto? Eu, como presidente do Conselho, tomei um susto danado, mas levei em consideração, comecei a pensar... E o fruto disso foi o seguinte: primeiro, nós não teríamos política pública de Estado, teríamos política de governo, para começo de conversa. Nem vou discorrer muito isso, é isso que acontece, né? Serviços tornariam-se desarticulados, fragmentados, financiamento não se garantia, você pode ter governo assumindo de 4 em 4 anos, com várias características, você não sabe se vai ter financiamento. E ações continuadas também não teríamos, né? Primeira coisa, primeiro desastre. Segundo desastre, na prestação de contas, a gente observa muito a execução financeira, o Conselho observa muito isso, do que foi orçado, pelo menos 90%, 95% tem que estar executado. O órgão gestor não gosta muito disso, não, porque ele tem mania de guardar um pouco de dinheiro para casas exceções, mas a gente faz questão da execução financeira de acordo com o que foi orçado. Não teríamos isso, o órgão gestor teria certa liberdade. A política... não contemplaríamos demanda de toda essa diversidade social que se apresenta hoje para nós. Muito difícil, né? Então, você vai estar em desacordo com a necessidade dos usuários, grupos, movimentos sociais, fóruns, comunidades. Dramático isso aqui também. Não chegaríamos nem perto de um dia poder combater desigualdade social. Política de, políticas públicas, elas têm essa função de combate à desigualdade social. Então, hora que a gente até pensa, como é que eu vou chegar a isso? Tem como, né? Por exemplo, aqui em Belo Horizonte você tem os Conselhos Regionais de Assistência Social, que é um braço do Conselho Municipal. O Conselho Regional verifica se está sendo executada a deliberação de conferências nas regiões e verifica, faz um trabalho de diagnósticos das sub-regiões e dos territórios, né? Não conheceríamos suficientemente os territórios, suas potencialidades, sua cultura local, sem chances, portanto, de propor mínimo de desenvolvimento comunitário sustentável para aquela região, visto que diagnóstico participativo é a característica da política de assistência social. Não adianta contratar um diagnóstico na área da assistência social para a universidade, ele tem que ser de forma participativa. E aí, dança também. Bom, e para terminar, nós temos também, além de conselho regional, nós temos comissões locais de assistência social, são 34, que trabalham o quê? Elas tentam trabalhar através de dinâmica, através de análise de conjuntura, através de educação popular e através de estabelecer estabelecer a quantas andas a correlação de forças, né, da sociedade civil e de governo, trata praticamente dessas 3 coisas, visando a autonomia e a independência dos seus usuários. Isso aí também seria um trabalho, esse é o objetivo maior da política de assistência social, autonomia, independência e protagonismo do usuário. Bom, no campo da gestão, olha só, o que o Conselho provoca? Sabe, você podia só ir já concluir. Não, tá bom. O pessoal, então, no campo da gestão tem algumas outras coisas, eu fico para dizer em outras oportunidades. Agora, o Conselho Municipal de Assistência Social... Então, ficou faltando o terceiro item. Mas, completando agora, é o seguinte. O Conselho, ele tem... A função do Conselho são 2, basicamente. Construir políticas públicas, deliberar sobre política pública e articular.
Então, esse trabalho de articulação que eu vi muito aqui, a gente tem feito, né? Com a Assembleia, com a Câmara, com a Defensoria, com o Ministério Público, com os Conselhos Nacionais. Acabei de vir da reunião com os Conselhos Nacionais de Assistência Social da Regional Centro-Sul, né? Organizando e viabilizando uma deliberação importante da Conferência Estadual no campo do controle social, que foi potencializar as uniões de conselho. Viu, Patrícia? Nós vamos te chamar. A União de Conselho da Grande BH tem 50 cidades, quase a metade da população mineira está nessa região da Grande BH, e que a gente está estruturando, trabalhando na estruturação desses 50 conselhos existentes. Ok, pessoal? Então, por enquanto, é isso. Obrigado. Muito obrigado, Sávio. Bem, bom dia a todas e a todos. Dizer que eu me sinto contemplado, em parte, nos que me sucederam. Eu gosto de iniciar sempre dizendo de onde eu venho, né? Eu sou trabalhador, sou assistente social, trabalhador do SUAS, do município de Nova Lima, estou como diretor do Conselho Regional de Serviço Social e presidente do CEAS, representando este conselho. Isso é importante para dizer como que eu vejo essa política de assistência, e aí pegando as palavras do professor Avritzer, né, é minha obrigação estar aqui, como servidor público, como técnico, como assistente social, como presidente, né, em favor da democracia. Né. Dizer que nós recebemos, né, um parecer da Advocacia Geral da União, aonde endossa a revogação dos conselhos, né, desses conselhos nacionais e das comissões, e, com isso, então, a conselheira nacional vai falar mais sobre isso, com isso, inclusive, as instâncias de pactuação, a CIT, né, e as comissões do conselho. Ora, acabar com a CIT é a forma também de acabar com a democracia por parte da própria gestão. Né? É a gestão que perde o canal de diálogo, né, para com o governo federal. Então, como que ele vai ouvir as demandas sociais trazidas pelos estados, pelos municípios, e pactuar isso em âmbito federal para que isso vire oferta pública continuada e de assistência social gratuita republicana? Né? Isso é a primeira questão. A outra questão, enquanto CEAS, eu gostaria já de aproveitar esse espaço, né, aqui, ainda mais ao vivo, para dizer que o Conselho Estadual convocou a conferência estadual, né, nós vamos fazer conferência, estamos, sim, pensando um modelo de conferência, é preciso redesenhar o modelo, né, a gente entende isso, sem que isso perca, sem que a gente abra mão da qualidade e da participação. Né? Isso não, a gente perder mão dessa participação, sobretudo da sociedade civil, colocar em risco a democracia neste momento e colocar em risco a política da assistência social. Né? Então, nós vamos fazer, já soltamos algumas orientações, e, para além disso, nós assinamos no dia 29, né, em parceria, né, conversado com o Conselho Estadual, nós assinamos também o apoio à Conferência Nacional Livre, Conferência Democrática. Então, é uma carta que está rodando. Nós já havíamos tomado uma decisão política no CEAS, onde o tema da conferência é o mesmo tema da Conferência Nacional. Né? O nosso lema ficou como, em Minas, o SUAS é das Gerais, para que a gente tente mobilizar e capilarizar ainda mais nos municípios. Então, eu conclamo os gestores e os trabalhadores, a sociedade civil, a realmente participar e tensionar esse espaço para que a gente, então, consiga ter uma democracia, uma conferência rica e, de fato, deliberativa. Lembrar que, em Minas Gerais, nós respeitamos deliberação de conferência, né? E as conferências regionais, elas são deliberativas, então é a importância dos municípios realizar a municipal para a conferência estadual. E a outra coisa, pensando muito que o professor falou também, nessas formas da gente fomentar a democracia, fomentar a participação, o CEAS desenvolve diversas ações, nós já desenvolvemos diversas frentes para que busque ampliação dessa participação democrática para além da democracia representativa que somos. Né? Mas nós somos protagonistas, neste momento, de desenvolver essa democracia participativa. Como? Ajudando, contribuindo no fomento e na articulação dos fóruns estaduais de trabalhadores, usuários e entidades, né, da sociedade civil,
participando ativamente das discussões junto ao colegiado gestor, o COGEMAS, porque sociedade civil não faz uma política sozinha, né? O conselho ele é paritário, então a gente tem que dialogar. Não é um espaço só de disputa, é um espaço de diálogo e de participação, e é um espaço de pactuação, da gente conseguir então avançar. Né? Nós também fomentamos as uniões regionais e conselhos municipais de assistência social, que a gente carinhosamente chama de URCMA, que o Sávio, né, que me sucedeu, antecedeu, né? Perdão, que antecedeu. É o pai da URCMA, ele que traz essa ideia aqui da URCMA metropolitana. E essas uniões de conselhos reúnem os conselhos municipais em todos os Minas Gerais. Então, hoje, nós temos 22 URCMAs regionais para fomentar isso, para fomentar o debate da assistência social no território, porque é no território que se faz política, é para o usuário que se faz política. Nós, trabalhadores, estamos no território ouvindo o usuário. Então, nós somos peças fundamentais para fazer com que a gestão traduza os desejos desses usuários em política pública, em ofertas gratuitas e continuadas. Então, essas URCMAs, elas são esses espaços, e é uma forma que nós, em Minas, só em Minas que tem essa organização, tá? Nós fizemos, inclusive, a apresentação no Conselho Nacional para que fomentasse isso por todo o país, né? Essas URCMAs, então, buscam organizar esses conselhos e dar voz a esses conselhos numa esfera regionalizada, e a gente traçar estratégias de forma regionalizada e trazer demandas para os CEAs para que os CEAs apoiem essas uniões e apoiem esses municípios. Então, é isso. Eu acho que a gente tem que buscar essas formas realmente de redesenhar a forma de participação, de fomentar essa forma de participação. O CEAs está atento a isso, e eu conto muito com todos os presentes. A população de rua, né, nós temos um trabalho voltado para a população de rua, junto ao SES. Então, a gente espera muito que vocês participem ativamente da conferência que vai ter aqui em BH, da conferência municipal, e das conferências regionais, para trazer essa voz para dentro deste espaço democrático participativo. Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo Silveira, presidente do Conselho Estadual de Assistência Social. Bom dia, gente. Meu nome é Sandra, né, representando aqui o Conselho Nacional de Assistência Social, não pelo Conselho, mas por fazer parte deste Conselho, eu me senti obrigada a passar ontem para o gabinete, para a assessoria do André Quintão, já agradecendo a oportunidade, André, né, pelo esse evento, de uma consulta que foi feita, né, na Conju, a respeito de qual vai ser o impacto desse decreto, que eu estou chamando de decreto das trevas, porque, na minha concepção, treva é uma ausência de luz, e eu acho que é isso que eles estão querendo fazer. Quando eles tiram a possibilidade da participação, de ouvir as vozes de todos os cantos e recantos, né, tanto de usuários, entidades, trabalhadores, e eles estão justamente tirando as luzes. Mas quero antes cumprimentar, primeiro, aquela primeira pessoa que falou aqui, que lembrou, né, da memória, em 2 minutos, gente, porque eu acho muito importante a gente falar das memórias, da trajetória que marcou, né, que marca o coração da gente e nos dá força para poder caminhar, da gente não desistir. Do André Quintão, gente, me permita falar, eu recebi o diploma de assistência social na minha colação de grau. É um orgulho, André. Onde eu vou, eu sempre quero falar disso, que eu recebi das mãos dele. E tinha vários entregando. Na minha vez, foi o André, né? Assim quis o destino. Do Patrus, com muita alegria, eu lembro, muito antes, né, de entender você uma liderança, né, vereador, deputado, muito antes, quando eu entro na Casa Dom Bosco e leio um relatório, e que, por também força do destino, quem fez esse relatório foi a minha coordenadora Cássia, que ali está, com uma caligrafia muito linda a respeito do Evânio Benevides, um adolescente, quando ele falou da sua dignidade, do seu caráter. Eu sempre quero socializar isso. Evandro Benevides, um morador, um adolescente, com trajetória de rua, e foi encaminhado para a Casa Dom Bosco. Eu, como técnica, fui ler os relatórios, e a Cássia já tinha feito as entrevistas e colocou. Mas, antes, ele foi acolhido por Patrus Ananias, então prefeito de Belo Horizonte, que levou ele para a casa dele, antes de ser encaminhado. Só esse parênteses para falar e reforçar da onde que a gente tira as forças, a energia, no que está cravado no coração dessas lideranças, todas aqui o cumprimento, falando para a gente. Mas, então, gente, no Conselho Nacional, né, embora, no primeiro momento, a gente pensou, não, o Conselho Nacional não vai ser tocado por esse decreto, foi criado em lei,
A Secretaria Nacional de Assistência Social fez uma consulta, né, a Conju, a secretaria, não foi os conselheiros, a respeito disso. E a Conju respondeu. Né, eu passo para o gabinete ontem que realmente o Conselho não vai ser atingido, o Conselho Nacional de Assistência Social. Mas as comissões, a CIT, a mesa de gestão de trabalho, a mesa de formação permanente, vai sim. Então, isso causou um rebuliço essa semana, que está nos mobilizando, inclusive para suspender pauta segunda-feira no pleno em Brasília, chamar a Conju e a gente discutir sobre isso. Que medidas nós vamos tomar? Porque se a gente vai ter que justificar um justificado que está na lei, né, destituir comissões, GTs que estão acontecendo, né, mesa de gestão do trabalho, que estava parado com muito custo no governo ainda, golpista, a gente conseguiu fazer um encontro em dezembro, 21 e 22, quase no Natal a gente estava em Brasília, porque queria a mesa de gestão nacional do trabalho discutindo e ser retomada. Como é que vai ser isso? Então, gente, o Conselho Nacional de Assistência Social está vivendo de sobressaltos, né? O Criança Feliz. Por que eu estou falando que é sobressalto? Porque nos mobiliza, tira nossas energias para aquela temática. O Criança Feliz foi isso ainda na gestão, né? Que foi muito difícil. A gente envolve muita energia destinada nas plenárias, enquanto que o papel do conselheiro também, além de avaliar, é propor, é qualificar o controle social. A gente fala, nós estamos indo para Brasília com dinheiro público. O conselheiro ele tem uma responsabilidade de qualificar e aprimorar o controle social. Então, agora vem a questão do decreto. Vai ser mais não sei quantas reuniões. Para não falar, gente, da conferência. Todos devem estar acompanhando, né, como que foi o curso, um desprezo, um desrespeito, principalmente com a sociedade civil, que lá estamos. Faço um parênteses aqui, que alguns governamentais e do Ministério sempre falam comigo, que saudade do Patrus. Que saudade do Patrus no Ministério. Eu sempre falo, eu sou de Minas, com muito orgulho eu represento Minas lá nesses espaços. Também, né, com a caminhada em Belo Horizonte, no Conselho Municipal de Assistência, com o SAB, com o Rodrigo no CEAS. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte, a gente está vivendo sobressalto e, de repente, para a pauta, porque nós temos que discutir isso aqui para não deixar perder. Então, parece que isso é todo um movimento. Eu tinha apontado, feito um roteirinho também como Patrus, mas é isso aí, é do desmonte do sistema de proteção. Antes, municipal, estadual, eu representei entidades, gente. Hoje, eu estou representando trabalhador. E há 2 anos, a gente está nessa luta, né, da questão da reforma trabalhista, mobilizando, gás de pimenta em Brasília, fazendo interferências. E ontem eu me peguei e eu fico pensando, isso não está acontecendo como todos nós, com 2 cenas. Na televisão. Acabei de ser voto, estou lá 5 dias, mandei até o parecer, André, que eu pensei de não poder estar aqui falando, porque eu estou com a minha netinha de 5 dias lá, fazendo tudo. Eu fico feliz quando o Supremo Tribunal Federal aprova e concorda que a mulher gestante não tem que trabalhar em lugar insalubre. Aí eu fiquei me pegando depois, como que isso chegou lá? Onde estamos? Onde estamos? De que nós estamos falando? Né? E eu com a minha netinha, e pensando em tantas netinhas e filhos que estão aí, né? com toda dificuldade, quantas mães no trabalho insalubre. A segunda cena, gente, esses meios de comunicação, ninando minha neta, no Globo News, eu quero falar, essa mídia, fez uma estatística que até 6h30, a respeito da movimentação, da mobilização para a educação, até 6h30, domingo, 185 cidades, eu não sei se eu estou falando certo, tinha se mobilizado em prol do Bolsonaro. E até 6h30, só 130 e poucas tinha se mobilizado para a educação. E aí eu fiquei pensando assim, para que serve essa informação? Para que serve essa estatística? No jornal, 6h da Globo News. Para que serve? A quem está servindo trazer uma comparação de que 185 cidades no Brasil inteiro, me desculpe se eu estou errando o número preciso, reuniu em pró-Bolsonaro e até 6h30 ainda falou o horário. Eu não falo apenas, 135, mostrando o quadro. Então, assim, é um desrespeito, ao invés de estar mobilizando, né, toda a população brasileira em prol da educação, fazendo comparações. Né? Então, assim, nós estamos vivendo um momento de sobressalto no CNAS, mas digo para vocês, fomos vencidos? Não. A Conferência Democrática Popular ela vai sair. Quero fazer aqui uma referência à Frente Nacional de Defesa do SUS e Seguridade Social, que está nos assessorando, com a Ana Lígia, Márcia Lopes, todo mundo junto com a gente lá nos dando assessoria. Por quê? Semana que vem nós vamos reunir, já criaram os grupos, mobilização, de trabalhar os materiais. Nós vamos fazer a conferência em novembro. Ainda não sabemos como, que recurso, quem vai nos ajudar, mas já tem uma lista de adesão
de mais de não sei quantas entidades, eu não estou com o número preciso aqui, por isso que eu não vou falar, que aderiu à realização da conferência. Então, eu também conclamo, como o Rodrigo estava falando, essa participação na conferência nacional vai ser assim, gente. Nos velhos tempos, se não tem um dinheiro público, que já estava orçado e ele não quer fazer, porque ele falou que é extraordinário, ele não é obrigado, e a Conjur legitimou, entendeu? O que acontece? Nós falamos, não vamos nos sentir vencidos. Vamos para a luta e nós vamos fazer uma conferência melhor ainda. Vamos dar visibilidade à assistência social, não falar só para nós mesmos, nós vamos falar é para o Brasil, no sentido que um dos palestrantes aqui falou, foi o Patrus, de formar, de politizar e falar para a população o que é a assistência social, o que é o Sistema Único de Assistência Social. Então, esse é o recado que tem, mas a gente está vivendo assim, de sobressaltos. Mas digo para vocês, como representante de Minas, não vou fugir às minhas raízes de luta quando eu vejo essas lideranças aqui. Né? De lutar pela conferência e pelas pautas de fortalecimento da assistência social e do SUS, que é a nossa grande caminhada. Muito obrigada, porque senão eu falo demais também e passo aqui. Obrigado. Muito obrigada. Obrigado, Sandra. Antes do Léo, só depois da Neuza, a defensora está também inscrita, tá? Mas pode ir, Léo. Bom dia a todas e todas. Né? Meu nome é Leonardo, sou da Comissão de Direitos Humanos do CREG, Minas Gerais. E estou aqui contribuindo aqui com os conselhos municipal e estadual de segurança alimentar e nutricional. Um dos conselhos que, obviamente, ficaram muito famosos pelos ataques, né? Primeiro, pela negação da relação com o governo, né? Que antes eleito Jair Bolsonaro, até por representar as pautas do campo e da cidade, né? Pautas que a gente já sabia que, a partir da sua posse, seriam tão atacados. E, posteriormente, é isso, né, com a MP 870, aonde se materializa as ameaças que já haviam sido feitas, né, ao Conselho, né, da sua extinção, né, da sua desvinculação à presidência da República, e que a gente, né, depois de muita luta, aí, agradecer aí o Patrus, em nome dele e todos os deputados federais, por conseguir manter o Conselho, né, no campo federal, para que a gente pudesse ter esse espaço de representação, bem como o André, né, a Andréia, né, esses parlamentares aqui do Estado, por garantir com que a gente pudesse ter, né, o Conselho Estadual em continuidade. Acho que o que eu tenho que falar aqui é breve, mas fugindo da lógica mais, né, de saudação, é da gente pensar que, se aqui é uma audiência pública, né, e que os impactos nas políticas públicas, né, perpassam pela essa relação com os conselhos, como que vai ser também o destino, né? E aí aqui a gente está, né, a Dani, a Jô, a Sãozinha e outros, né, colegas aqui de conselho, como que a gente vai caminhar daqui para frente nessa atual realidade, que não é só distinguir os conselhos, mas é de minar as possibilidades de participação que esses conselhos vão ter nos espaços de informação, de transparência, inclusive das suas atividades precípuas. Por exemplo, a gente, até o momento, não tem orçamento destinado para poder fazer o nosso espaço de diálogo, que é, né, as plenárias do Conselho Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional. Eu fico pensando, se a gente não vai ter recurso para poder fazer uma plenária, para a gente poder fazer, né, os espaços de diálogo, né, como as reuniões e os grupos de trabalho, como que a gente vai ter, de fato, garantia que a política pública de segurança alimentar e nutricional vai ter recurso para que ela possa existir? Né? Porque o recurso é muito menor, mas ele é estratégico, né? Porque é nos espaços, né, das plenárias e das reuniões dos conselhos que a gente fica sabendo do orçamento, da sua organização e dos seus, né, encaminhamentos no âmbito da relação entre governo e sociedade civil. O que a gente tem no Conselho e daqui para frente, né, um conselho de 2/3 da sociedade civil e 1/3 de poder público, é de um esmagamento desse 1/3 através da sua relação de interesse do poder econômico, que perpassa por cima desse papel do Conselho. Mas nós também não vamos abaixar a cabeça. Né? A gente não vai bater continência para a bandeira de outro país, e a gente sabe muito bem da nossa tarefa revolucionária, que é ser conselheiro num governo autoritário e fascista. Né? Então, a gente aqui também, né, já tem para o mês de maio, né, na semana que vem, a nossa plenária do Conselho Estadual, independente das estruturas e das formas que for. A gente não vai abrir mão de fazer a conferência estadual. Já tem uma conferência aqui em Belo Horizonte Municipal convocada para o segundo semestre, né, de 2019, e aí já deixo a todos e todas aqui o convite, porque se o poder é do povo, e a gente ainda tem que discutir mais o poder popular, sabe? Se o poder é do povo, a política pública ela não veio por uma benesse, mas sim por uma luta, e essa luta é nossa. Muito obrigado, gente. Obrigado, Léo. Estou até com vergonha de falar. Patrus,
Eu estava com... Hoje eu tenho 36 anos. Há 23 anos atrás, eu vi o senhor inaugurar uma comunidade chamada Zilá Expósito. O senhor deve se lembrar. Plano Mínico. Plano Mínico, isso mesmo. Rosa Leão. Então, hoje, a situação que eu me encontro é uma situação da nossa democracia, Temer e Bolsonaro. Que, para mim, podia ser o Bolsonaro lá da Band. Muito palhaço. Então, o que acontece? Você coloca aí o que nós ganha, eu mesmo, praticamente, há 7 meses desempregado, certo? 3 filhos, certo? Um aluguel de 350, correto? 350 de aluguel. Uma pensão alimentista de 310, correto? Água, 100 reais. O que sobra? Nada. Hoje eu me encontro na rua, correto? Mas quem me apoia é o pessoal aqui da Caritas Brasileira. E mesmo assim, não desisti. Pego a minha bala, vou vender minha bala. E mesmo assim, hoje, atualmente, eles tomam nossas balas. Não querem deixar a gente trabalhar. Então, que ponto vamos chegar? Se não quer deixar a gente trabalhar, o que vamos fazer? Podia muito bem plantar na boca. Podia muito pegar um revólver e roubar. Mas eu não desisti ainda. Eu queria chegar a que ponto? Uma passagem, eu não tenho uma passagem para achar um emprego. Eu subo dentro do ônibus ou desce. E aí? O social nosso, cada dia está apertado. O pessoal pensando em dinheiro, dinheiro, dinheiro. E nós, que é nós, a classe que movimenta o país, nós que gira o dinheiro. Se não é nós, ninguém tem nada. Não gira dinheiro, não gira nada. Correto? Então, eu queria saber, assim, como fazer e sustentar nossa família, porque a dignidade minha e a dos meus amigos já foi violentada. Só de estar na rua, você não sabe o que é isso. Ter que esperar uma comida de noite, correto? Ter que ir num domingo que não tem muita doação, um banho. Então, é triste. Só isso que eu queria falar. Obrigado. Bom dia a todos. Eu sou Carmélia Viana, estou presidente do Conselho Estadual da Mulher. E é um prazer poder estar aqui nessa oportunidade. Eu gostaria, inclusive, de saudar a mesa na pessoa das duas mulheres que compõem a mesa, né? Duas mulheres negras, né? Para mim, toda vez que eu ouço Patrus, eu não podia deixar de falar isso, né? É um motivo também de muita alegria, de muita emoção. A minha única experiência no serviço público, porque eu não sou muito chegada a muita burocracia e tal, então eu sempre optei para estar em outros lugares. Mas eu tenho no meu currículo um grande prazer de ter começado na gestão do Patrus, na Leste, né? Fiquei um ano e pouco, aprendi muito. Todas as vezes que eu encontro ele, eu tenho que falar da inversão de prioridades, que ele repetia tanto. Nós vamos governar com inversão de prioridades. Que até então os outros governos governavam para o centro da cidade, né? E aí eu costumo dizer que Belo Horizonte tem dois tempos, antes e depois do Patrus. E eu conheço, estou aqui há mais de 50 anos, eu sei disso. Mas, voltando a falar da questão dos conselhos, né? O Conselho Estadual da Mulher, ele representa mais de 50% da população mineira, que são as mulheres. Foi criado também na década de 80, antes da Constituição Federal, né? E a gente tem perdido muito, a começar lá quando se fala do governo federal, todo mundo sabe da ministra que nos representa lá, né? De cara perdemos a Secretaria Nacional de Direitos da Mulher, que tinha status de ministério. Aqui em Minas também não foi diferente, né? Tínhamos uma subsecretaria com status de secretaria e que também já está resumida junto com outras.
Então, eu gostaria de falar que estamos aqui firmes na luta. E eu acho que a questão dos conselhos é só mais um, como o Patrus delineou muito bem. É, eu acho que a reforma da Previdência, sobretudo depois da fala do companheiro aqui, é uma coisa que me entristece muito pensar que uma família pode viver com R$400. Quer dizer, isso é irreal, alguém pensar nisso, né? Então, o que eu vejo desse governo é um projeto genocida. Genocida, com todas as letras. Por quê? O que, que o capitalismo sempre fez? Mutilava as pessoas, adoecia as pessoas e jogava no SUS e na Previdência Social. Todo mundo aqui é testemunha disso. Nós sabemos, eu conheço pessoas que aposentou com 40 anos por invalidez, com 38 anos por invalidez. E quem que sustentou essas pessoas? O SUS cuidou e a Previdência sustentou. Hoje, primeiro vem o desemprego, né, em massa, as pessoas vão para a rua, vão viver não sei como, e depois a ideia do desmonte do SUS, porque eu costumo falar para as pessoas, ninguém levanta de manhã e fala, hoje vamos acabar com o SUS. Mas, se você vai tirando dinheiro, né, eu falo, não adianta a gente ter uma geladeira ótima lá na cozinha, dois andares, maravilhosa, e não ir no mercado comprar coisa para colocar nela, né? Então, é a mesma coisa a estrutura dos atendimentos públicos. Se tira o dinheiro e aí agora quer acabar com a Previdência. Então, é um projeto genocida. É para matar os pobres, né? Então, essa é uma questão que eu gostaria de levantar. E a outra é que nós estamos apostando muito na força da população e, sobretudo, na força das mulheres. E a gente está preparando a Marcha das Margaridas, que vai acontecer no mês de julho, de agosto, e a gente já está fazendo reuniões, né? E vai ter, inclusive, uma audiência pública de lançamento aqui, e a gente quer pedir o apoio de todos os parlamentares, de todas as pessoas que apostem, né, para a gente dar um basta nesse governo, porque a gente precisa derrotar esse governo, porque jeitinho não tem como fazer. A gente precisa derrotar esse governo, né, fortalecendo os nossos deputados e deputadas que são contrários e ganhar outros que apostaram nele, né, mas que a gente precisa ganhar para que ele perca as votações no Congresso e que a gente derrote de verdade com o povo na rua. É isso. Muito obrigada. Muito obrigado. Bom dia a todos, bom dia à mesa. Eu sou Ana Martins, eu sou de Birité. Eu estou com essa camisa, troquei no banheiro assim que eu cheguei, e estou muito triste que eu perdi a palestra, porque todos vocês já palestraram, né? Perdi. Pela terceira vez, eu tentei chegar a tempo de ouvir o Patrus. Gosto demais de você. Não conheço a sua história política, né, como alguns já falaram, mas pretendo conhecer melhor. Já tentei umas duas vezes aproximar de você, ver você, ou então tirar uma foto, qualquer coisa. Não consegui. Aconteceu alguma coisa. Hoje também aconteceu. Onde, no caminho que me traz, né, o coletivo que me traz, ele emperrou debaixo do viaduto Independência, que tem uma obra lá, e quase que eu perco o evento todo, a audiência toda. Então, é um prazer muito grande estar aqui. Eu sou Ana Martins de Birité, pertenço ao Conselho de Assistência, eu não sei se é assim que fala, Conselho de Assistência Social de Birité. E eu queria falar sobre aquela senhora que falou antes dessa. Ela disse sobre um assunto que eu gostaria de falar também, mas eu não vou prolongar muito. É sobre a dificuldade que se está colocando para fazer as conferências. Então, o que é que eu disse para a presidente lá do Conselho de Assistência Social? Eu falei, eu sou muito mulher, eu estou acostumada, eu sou de Santa Maria do Suçuí, então eu estou acostumada com dificuldades. Até um dia eu vi um vídeo bem legal que o cara falou assim, coloca esses caras presos um dia e eles morrem, mas me coloca que eu não morro, que nós estamos acostumados. A gente come até capim, mas a gente sobrevive. Então, eu sou de norte de Minas, Santa Maria do Suçuí, sou do interior
de Santa Maria do Chessuí. Eu não conto nem a metade do que eu já passei para chegar até aqui. Então, eu vivi uma, como eles falam, uma época difícil. Tem um outro nome que eu fale agora. E eu sobrevivi, eu sou uma sobrevivente de uma era, eu e minha família. Então, e outra coisa que eu queria, então, assim, eu não tenho medo de nada, não. Aí o pessoal está falando em crise. Crise, gente, é a que eu vivi. Eu cheguei em 71 com a minha família aqui, um filho doente, a minha mãe com um filho doente, que ele morreu 3 dias na Santa Casa. E daí a história é longa, né? Não vou prolongar. Então, eu não tenho medo de luta. Essa senhora aí da Marcha das Margaridas me convida. Eu sou... eu não tenho medo de luta. A única coisa que eu não quero é morrer. Porque se eu morrer, né, isso eu não quero. Eu não tenho medo de luta, eu estou acostumada. Patrus, depois que terminar, eu vou ver se eu consigo ficar até, não sei que hora que vai terminar, eu quero tirar uma foto. Não sei se você está na escola do legislativo ainda, tá? Já aposentou, né? Essa vez eu queria ir lá. Quando eu fiquei... Aí falaram, não, eu acho que ele já aposentou. Não. Quando foi um dia na Praça 7, eu estava lá com o movimento das mulheres negras, do Articule. Cadê? Não, também não teve jeito. Hoje quase que não teve jeito. Hoje eu quero. Hoje eu quero. Então, outra coisa que eu queria falar. Hoje talvez estou até passando. Um dia eu vi uma menina, acho que ela chama Maria das Neves, fazendo uma palestra linda lá na Associação dos Promotores, onde eu frequento no ciclo de fomento, e ela disse, nós não driblamos os gestores antigos, os nossos gestores, nós não protegemos. Então, por isso que nós estamos hoje na dificuldade. Nós não protegemos. Então, isso é que nós vamos pagar na carne agora. Então, é a hora de proteger, de ajudar. Vamos lutar. E essa turma que está lá em Brasília, que está a nosso favor, vão fortalecer esse povo para que eles massacrem esse governo. Não deixa. Porque eu estou te falando, eu sou uma sobrevivente. Eu não vou conseguir contar tudo, mas eu sou uma sobrevivente. Não tenho medo de luta. E outra coisa, vamos ajudar também o Ministério Público, porque ele é um dos mentores da minha formação. Ele e esse nome que está aqui atrás, que eu até esqueci. Então, eles são os que nos ajudam. Então, vamos ajudar também. Porque o Ministério Público, os promotores do Ministério Público, eles estão sendo massacrados. Alguns, né? Não sei, eu acho que... Não. Sabe como é que é? No meio do trigo tem joio também. No meio do trigo tem joio também. Então, vamos proteger esse trigo. Vamos ajudar. Porque o Ministério Público está lá para nos proteger. Mas, se a gente não ajudar, como é que fica? Desculpa se eu passei do tempo. Obrigado. Gente, nós vamos combinar. Qual que é o último aí que está na fila? Tá. Então, a gente, por causa do horário aqui, inclusive regimental, e também para a gente ouvir o retorno aqui dos convidados, então, a gente ouve os que já estão aqui relacionados e depois a gente devolve aqui a mesa. Boa tarde, bom dia, né? Rapidamente, meu nome é Bruno Pedralva, sou trabalhador do SUS de Belo Horizonte, médico de família e comunidade, do Sindicato dos Servidores da Prefeitura e do Conselho Municipal de Saúde de Belo Horizonte. Rapidinho, só de dizer, para além das ideias, né, e desses depoimentos tão bonitos, assim, calorosos, fortes, e da presença de todos e todas, eu acho que é importante a gente lembrar, assim, da prática, do que significa a proposta e o projeto político que a gente está debatendo hoje de democracia. E nada melhor do que a gente lembrar, assim, do que esse campo, né, da sociedade brasileira, esse projeto de democracia, construiu objetivamente. Em Belo Horizonte, a gente, andando pela periferia, você vai ver marcas em cada lugar dessa cidade do que foi o governo democrático popular do Patrus e também dos que procederam ele, né? Então,
Centro Cultural. Vocês lembram, gente? Depois de Patrus, alguém construiu o Centro Cultural em Belo Horizonte? Ninguém mais. Centros de saúde. Patrus foi o que mais construiu, e os governos democráticos populares, postos de saúde em Belo Horizonte, né? O CRAS talvez tenha começado com eles, mas um pouco mais tarde, mas certamente também as sementes foram plantadas pelos governos democráticos e populares na nossa cidade. E dizer, né, Patrus foi nosso patrão aqui em Belo Horizonte, né, gente? Mas o Patrus é recebido pelos servidores com o maior carinho possível. Vocês sabiam disso? Nós levamos Patrus esses dias para um congresso nosso com mais de 500 trabalhadores. E impressionante a alegria do povo abraçar, agradecer. Não é fácil, e eu acho que é um exemplo do respeito da democracia a gente ter esse exemplo do que foi Patrus para nós em Belo Horizonte. Para finalizar, uma pergunta para todos vocês. Acho que o grande desafio para nós, conselhos, é também a nossa autonomia financeira. Pergunto a vocês, é possível hoje a gente garantir, por exemplo, as nossas conferências, as nossas plenárias, as nossas atividades, sem necessariamente ter que passar pela assinatura do secretário, do prefeito, do governador? Acho que esse é o desafio que todos nós estamos enfrentando nesse momento de desmonte. E, por fim, dizer o seguinte, né? Que bom nós estarmos aqui, todos nós. Acho que isso é a grande vitória dessa manhã, da gente continuar junto, porque nessa conjuntura de desmonte, só as nossas reuniões, só as nossas plenárias, só as nossas conferências não vão ser suficientes. Não há lei, não há decreto, e ouso dizer até não há Constituição que vai resistir se a gente não tiver na rua, não é isso? Se a gente não tiver com mobilização, com legitimidade e com força social lutando pelos direitos do povo e pelos conselhos de políticas públicas. Por isso, 14 de junho, greve geral, todo mundo lá, vamos fortalecer a nossa luta pelos direitos. Viva a democracia e Lula livre! Eu sou Bozó, de Lagoa Santa, estou como coordenador do setorial de moradia em Minas Gerais e já fui vice-presidente no Conselho Estadual de Assistência Social. Eu creio que uma proposta que a gente poderia encaminhar era a gente fazer um processo de divulgação, de comunicação dos conselhos, o que que eles fazem, quais são as suas principais funções, como é que está a legislação ali nos três níveis, né, de governo, federal, estadual e municipal, principalmente no caso aqui de Belo Horizonte, e o seu regimento interno, como é que ele funciona, que eu acho que isso aí dava mais visibilidade para a população e para a gente trazer mais gente para esse tipo de luta específica, tá? Porque os conselhos, eu creio que todos sabemos, essa palavra conselho, no russo, chama soviets, né? E na Revolução Russa, ela foi implementada também quando Lenin fala todo o poder aos soviets. Depois da Revolução, aí acabou o poder para os soviets. Esse foi o primeiro ataque que os conselhos sofreram. Ainda mais quando Rosa de Luxemburgo foi assassinada e o Lenin fechou o parlamento e falou: chega de democracia. E eu não sei se isso foi tão bom para a gente nas disputas ideológicas, né, de hegemonia. Agora, os conselhos aqui no Brasil foram criados na Constituição de 88, com uma ideia do municipalismo que vinha antes da Constituição, né? Você fortaleceu o poder nos municípios, porque antigamente a verba saía da União, parava nos estados, demorava um tempo até chegar nos municípios. Então, a ideia de você fazer transferência de recursos de fundo a fundo, do Fundo Nacional, que era gerenciado por um conselho, para o Fundo Municipal, gerenciado por um conselho, dava mais transparência e eficácia nos gastos públicos da maneira mais correta, onde mais precisava. Esse foi o objetivo. Lógico que agora nós estamos sofrendo um ataque nesses governos ultraconservadores e superliberais, sabemos, e não vai ser mole. Eu acho que nessa questão de estarmos divulgando os conselhos, nós temos que afirmar algumas coisas. Em especial, eleição de conselheiros, em especial da sociedade civil, ser feita em conferências,
e não mais por indicações, agora está aí dando essa ideia de sorteio. Puxa vida, eu não entendi. Tem que ter muita sorte, né, para entrar no conselho, tá? E não representatividade. Aí, a outra coisa, né, que eu entendo que seria interessante é que os representantes... Nós temos, basicamente, dois tipos de conselhos, né? Os bipartites, governo e sociedade civil, paritários que se pretendam deliberativos. Eu acho que essa é outra coisa para a gente estar afirmando nessa proposta de ataque, né? Não é porque o Conselho deliberou que o Executivo não pode mexer na deliberação, nem o Parlamento também. Quer dizer, tem uma celeuma muito forte nisso aí que não leva a nada. Mas o Conselho tem que ter um caráter deliberativo, isso é estratégico e fundamental. O Conselho Consultivo, tá? Isso aí ele não é tão forte no sentido da construção das políticas públicas, em todas as áreas. E o outro tipo de conselho é o tripartite, né, que geralmente é a representação de governos, trabalhadores e empresários, né? FAT, FGTS, era assim, aliás, eles mexeram no FGTS, o que é péssimo, e os conselhos de trabalho, emprego e renda, geralmente são tripartidos. Agora, o que nós queremos é que essas representações de conselhos tenham realmente mais respaldo, por isso a eleição em conferências. Isso dá um elan mais forte. E também a questão que a gente tem que ver, como é que está essa questão de jetons na participação de conselhos. O Conselho Estadual de Educação ganha. Eu, quando eu era vice-presidente, eu estava no sul de Minas, em Itajubá. Aliás, quem me trouxe para cá foi a Vera Victor, tá? Que veio para me chamar para eu trabalhar no Senafoco, pela AMAS. Né, na... Você foi bem convidado. Obrigado, Patrus. Aí é o seguinte, né? E aí que a gente veio conhecer melhor como é que estavam as vilas e favelas de Belo Horizonte. E a gente sentiu uma característica, diferente de Itajubá, no sul de Minas, que a gente criou a Central das Associações de Moradores de lá. Aqui, as lideranças locais, geralmente, elas participam de vários conselhos. Não têm tempo quase para nada e não se especializam tanto em política pública. E, na central lá, a gente punha uma pessoa da associação do bairro para entrar na assistência social, outra na saúde, outra na educação, no meio ambiente, por aí vai. Com isso, a gente cria lideranças populares com mais conhecimento de causa nas políticas públicas. Essa é outra coisa. E eu me pagava a passagem aqui, eu ainda tinha direito à alimentação. Eu creio que alimentação, para participar de conselho, não precisa... E muito menos jeton, tá? Eu acho que, não sei se todo mundo conhece, tem que ser que nem ritmista de escola de samba, de bateria, tá? O cara toca, ele ganha fantasia, mas ele não ganha dinheiro para tocar. Tem que lutar por amor à causa, né? Amor ao próximo. E o amor é a coisa mais revolucionária do mundo, né? E aí o cristianismo tem muito a nos ensinar. Abraço. Obrigado, Bozó. Gente, a gente fica emocionado, né? De ouvir, né, tantas palavras que animam a gente. Terezinha Rocha, do Conselho Estadual de Saúde, conselheira, né, aluna dessa turma aqui, que há muitos anos eu venho aprendendo. A gente falar de Patrus agora fica até difícil, porque não é um puxa-saco, é uma realidade que nós temos. Na pessoa do Patrusa, a maioria das políticas públicas a gente aprendeu com esses atores, né, que foram os usuários, foram os nossos alguns gestores. E eu lembro da fala aí do professor Léo, que muitos dos deputados deveriam estar preocupados com as políticas do cidadão, no geral, né, saúde, educação, assistência. E a gente percebe que eles não estão muito preocupados com a gente ou nada. Então, a gente fica muito triste, mas ainda fica feliz que ainda tem aquela frase, né? Que melhor que tem poucos com qualidade que muitos sem qualidade. Então, na pessoa do Patrus,
Eu dou os parabéns à mesa toda, porque, senão, a gente fica falando de todo mundo, fica, né, tomando os lugares dos outros. Mas, para a gente, para mim, é uma honra saber, também, como os demais já falaram, se eu não me engano, se eu estiver pecando, me perdoa. Não sei se foi nos anos 89, 90, que conheci Patrus, André, né? Esses nomes que a gente lembra mais, mas tem muitos outros aí, o Sal, né? Hoje, é, algum deles aqui do Conselho, né? Nosso vice-presidente aqui do Estado da Saúde, eu chamo ele de presidente, porque eu nunca vi o presidente, que é outra coisa também que me deixa eu preocupado, sabe, Patrus, e os demais, e o professor, que eu não entendi até hoje por que o Conselho de Estado de Saúde, a gente não vê presença do presidente do Conselho de Estado. Quem lá faz tudo é sempre o vice, né? E graças a Deus que nós temos os vice que trabalham, né, defendendo a política da saúde de verdade, a política social de verdade, né, na pessoa do Edson, na pessoa do Bruno, que eu conheço há alguns tempos, né, sua mãe, que conheci muitos anos, te apresentou em conferência lá na faculdade. A gente não tem nem pode nem falar que a gente peca, tantos nomes que eu aprendi com eles e estou aprendendo, alguns que já faleceram, na pessoa do Sr. Garcia, né, gente? 93, acho que 96 anos, faleceu alguns anos atrás, que também foi para mim um grande professor. A Nadil, que foi nossa presidente do Conselho Municipal de Saúde. E aí, quando eu vejo falando da falta de respeito dessas políticas, porque eu estava falando, quando eu dou os parabéns à Marília lá na Praça 7, toda sexta-feira, falando da reforma, de forma das nossas políticas, né, da Previdência e de outras, eu ainda brinco com ela, Marília, não fica falando em Bolsonaro toda hora, em Zema, não, que para eles é uma honra estar lembrando o nome deles toda hora. Vamos falar o contrário, né? Vamos falar sem falar o nome deles. Pois é, porque para eles é uma honra, porque vai ser outros... Tanto que vai ganhar a eleição daqui a pouco, se esses 60% que votaram neles voltar e gostar de ganhar o nome de analfabeto. Eu acabando de falar com o Bruno aqui, que desculpa, nosso deputado, nosso professor aí, Patrusa Nani, eu não sei se eu estou falando errado, mas eu, na pessoa de vocês, eu acho que deveria entrar com processo quando o governo federal fala que nós, na luta contra o corte da saúde, contra a Previdência, que nós somos analfabetos, que não sabem nem fazer matemática. Então, na pessoa do senhor, que a gente sabe que é um grande professor, e os demais professores do nosso país, eu acho que deveria entrar com processo contra a fala dele. Quem viu a imprensa, viu como que ele falava e como que a imprensa repetiu isso várias vezes, de chamar o povo da educação, o povo de todos os movimentos, né, de analfabeto. Quer dizer, e ainda teve gente da polícia... civil, que estava revoltado pedindo a vacinada para nós, ainda falei, aposto que essa turma, algum deles votaram nesses caras. E foi dito e feito, porque daí a pouco um deles pegou o microfone e pediu desculpa ao povo, que eles tinham votado no Zema e estava decepcionado com a política deles hoje. Porque eles acreditaram que votasse nessa coisa, nesses que estavam aí representando o povo, que eles iam receber correndo. Né, os atrasados, porque só sabe bater nas políticas que passou. É muito difícil a gente falar, contando, eu deduzo, eu nunca fui deputado, nem vereador, nem prefeito, mas eu acho que deve ser muito difícil quando a gente está ali, né, na cadeira ali, porque lá de fora a gente fala, roubou, sumiu, igual nós tivemos uma audiência pública aí, outro dia, na reforma aqui da Previdência, que uma pessoa... que nem que eu lembrasse o nome, eu não ia falar também para não, né, não lembrar o nome dele toda hora. Quem estava aqui, o Edson, o Bruno estava aqui na audiência, viu quantas vezes eles falaram na mesa, né, que o governo passado roubou, que é vagabundo, não sei o quê. Eu falei, nós não viemos aqui para ouvir falar mal de política passada, de política passada. Nós viemos aqui para ouvir se tinha alguma resposta positiva para o cidadão. Então, a gente fica indignado, a gente fica revoltado. Estou falando para as meninas, o prefeito de Santa Luzia, nos dois mandados dele, foi até morrer, nós não conseguimos ativar o Conselho da Pessoa com Deficiência, não teve o mínimo de interesse, eu lutei sozinho, mas não
não consegui o interesse de... Eu queria ver, deixar um recado, já que está gravando, um recado para a Comissão de Direito das Pessoas com Deficiência, que nós temos aqui toda terça-feira, que ela cobrasse dos municípios que não está atuante com o Conselho da Pessoa com Deficiência, com os conselhos de saúde, com os conselhos de assistência, porque nós lutamos aqui no município, no estado, algumas metropolitanas fazem o conselho acontecer, mas a gente sabe que muitos deles aí fora não têm conselho e, quando tem, é desativado, igual no caso do Conselho da Pessoa com Deficiência de Santa Luzia. Então, eu gostaria de já aproveitar e passar esse recado para a comissão, porque eu não estou vendo ninguém aqui representando a Comissão de Direito da Pessoa com Deficiência da Assembleia, mas que eu gostaria de fazer um apelo que fosse cobrado, que os conselhos fossem reativados, porque nós sabemos que os conselhos, foi bem falado aqui para tantos, na pessoa do professor e os demais, que os conselhos são deliberativos, os conselhos são construtivos, que trazem recursos para a sociedade, e parece que a vontade dessa política, desse governo agora, é que caba. É muito doloroso ver um morador de rua falar, né, de ver a reforma da Previdência aí, cortando a metade de um salário mínimo. Deveria cortar o salário dele também e da equipe dele lá do Congresso, fazer ele ganhar um salário mínimo uns 6 meses, para ele ver o que é um cidadão pegar um salário mínimo e pagar toda a conta lá fora. Quem paga pensão, quem paga aluguel, quem paga, muitas das vezes aqui hoje, com separação, muitas pessoas pagam pensão para os filhos, para os netos. Aí eu pergunto, porque nós tentamos, não sei quem do Conselho Municipal de Pessoa com Deficiência está aqui agora, mas nós tentamos chamar audiência pública para ver se discutia que a LOAS não pode trabalhar. Você já viu isso, Patrus e demais? Se a gente ganha 900 e poucos reais, não pode fazer um trabalho na rua para cumprimentar. Todo mundo sabe aí o que, é que o prefeito fez, né? Tirou os demais trabalhadores, pessoas com deficiência que estavam na rua, porque a lei federal diz que não pode trabalhar, quem ganha 900 reais e pouco, não pode trabalhar para somar a renda. Eu cheguei pedindo aos conselhos, nas conferências, que a gente fizesse uma emenda, sei lá o quê, para que quebrasse essa lei. Então, na pessoa do André, que foi também um grande... né, importante para nós na política social, ver se dá para a gente estudar isso, para ver se a gente faz uma emenda, porque, quando eles querem no Congresso, eles fazem emenda, eles fazem aqui na Câmara, vão tentar fazer alguma coisa para que fiscaliza para ver quem precisa mesmo de receber o benefício. Porque é muito bom fazer reforma, mas saber quem precisa e quem não precisa. E quem precisa, que não deixa cortar pela metade, igual está falando na lei. Muito obrigado e desculpa. Obrigado. Bom dia a todos e todos. Cumprimento a mesa na pessoa do André, a toda a plenária. Primeiramente, alguém disse aí que Bolsonaro não precisa de conselho. Bolsonaro precisa de conselhos mesmo, não, porque para quem tem uma Damares que vê Jesus trepado na goiabeira, né? Então, ele nunca vai precisar de conselhos. Gostaria também de me dirigir à senhora, que esteve aqui uma fala anterior a mim, quando ela falou da fortaleza dessas mulheres do Norte, desse povo do Norte de Minas, ao qual eu admiro, o maior respeito que eu tenho por esse povo. Sou também do Vale do Mucuri, e nós conhecemos, companheira, a luta, a força e a determinação desse povo, porque não é fácil se manter hoje, com toda a conjuntura que nós vivemos, mas também lembrar que, no passado, a dificuldade ainda era maior. Então, eu gostaria de estar aqui dizendo para a senhora que nós estamos juntas. Você é de Birité, sou da Regional do Barreiro, viu, minha companheira? Some-se conosco, estamos juntas. Se é povo de Patrus, também é povo nosso. Porque é muito bom. É muito bom, porque eu aprendi com meu velho pai analfabeto agricultor, que você trabalha ao lado de homens e mulheres que têm honra.
E eu aprendi isso e procuro seguir isso. E acredito que na política, o principal, porque nós ouvimos no dia a dia tantas maracutaias, tantas falcatruas, tantos golpes, mas nós temos que lembrar também e falar para aqueles que se dirigem a nós que dentro desta política também tem homens e mulheres com honra, com ética. E é assim que eu acho que nós temos que nos manter e é do lado dessas pessoas que nós devemos caminhar. Não que nós evitemos caminhar com outros, mas nós devemos ficar alertas, porque realmente o que nós vimos hoje no mundo político muitas das vezes chega a causar nojo. Então, muitas das vezes as pessoas não querem discutir a política exatamente pelo que vem, mas nós não podemos esquecer. Dentro da política tem grandes homens, grandes mulheres e que trabalham e defendem a honra e a ética. E é dessa forma que nós temos que caminhar. Mas é só, não poderia, eu não vou me delongar muito, mas quando nós estamos falando aqui do SUS, do controle social, eu iniciei o meu trabalho ainda na Santa Casa, Patrusa, em 1982. Eu sou técnica de enfermagem. Naquela época, nem o técnico de enfermagem não existia. Nós éramos os atendentes de enfermagem. Naquela época, eu fiz um curso com aquelas irmãs alemãs, umas mulheres duras que vocês não têm noção, mas também com bastante conhecimento. Então, naquela época, dentro dos hospitais, nós tínhamos o paciente que era INAPS, o paciente que era full rural e o paciente que era não pagante. E olha, vou dizer para vocês, o que nós testemunhávamos da diferença no tratamento destes pacientes era gritante. Tínhamos na Santa Casa também o setor que ainda hoje tem, que era o particular. Então, você via a diferença do tratamento daquele paciente que tinha carteira assinada. Aí ele era o INAPS, o INPS, e aquele não pagante, aquele fundo rural, que vinha lá dos confins das Minas Gerais fazer o seu tratamento. Muitos, com anos de internação dentro da Santa Casa, não sei se você chegou a conhecer, Patrus, o setor do pênfigo da Santa Casa, que era o fogo selvagem, que era tratado no porão da Santa Casa. Para quem não conhece a história da saúde de Minas, que hoje eu vejo muita gente discutindo saúde, e eu falo que eu gosto de discutir saúde, mas com quem entende de saúde. Eu gosto de discutir saúde, mas para quem entende e sensibiliza com a saúde. Porque é muito complicado hoje, porque nós temos que voltar à época remota da tristeza que nós vivemos nos hospitais filantrópicos, nos hospitais que existiam nesse estado. Não vou falar de outros estados, porque eu não conheço. Mas hoje, a minha maior preocupação é essa juventude que hoje está aí, que não tem o conhecimento dessa realidade. Não sabe o que foi a saúde lá dos anos anteriores. E a minha grande preocupação hoje com a extinção dos conselhos é também a extinção das mesas permanentes de negociação do SUS. Para quem não sabe, já foi extinta a mesa nacional de negociação do SUS. É o espaço que nós ainda temos de discussão para defender pauta dos trabalhadores. Então, eu deixo aqui para todos e para todas essa minha grande preocupação. E para que os jovens de hoje alertem que o fim do SUS é o retrocesso daquilo que eu vivi no passado. Meu muito obrigado, boa tarde a todos e todas. Muito obrigado, Neuza. Se a gente vive lutando, então se a gente deve a reunir.
se vale mais, se vale mais, ou oh, vale mais a gente a reunir. Ah, se tem tristeza chegando, então se a gente deve a reunir. Ah, se vale mais, ou oh, vale mais a gente a reunir. Sou Andréia Roseno. Peço licença aos mais velhos e aos meus mais novos, a bênção para quem é de bênção, saravá para quem é de saravá, mutumbá para quem é de mutumbá. Mucuyu, para quem é de Mucuyu. É, parabenizo o deputado André Quintão, meu colega assistente social, por estar puxando essa audiência pública. É, Andréia, Jesus, é muito bom te ver nessa mesa, como deputada nessa casa. É, a defensora, Dona Maria, muito bom também vê-la sentada aí, defendendo nossos direitos. Professor, cumprindo aí a sua tarefa diária de nos ensinar mais um pouquinho. Muito obrigada pela sua presença. Pedro Patrus, né, vereador aqui do município de Belo Horizonte, um aguerrido aí na defesa dos direitos das pessoas humanas. E a gente tem que falar pessoas humanas, porque hoje em dia tem um ser humano aí que estão tão estranhos, né, gente? Então a gente tem que falar isso. Então, eu sou presidenta do COPI, Conselho de Promoção da Igualdade Racial de Belo Horizonte. Também sou da Rede de Mulheres Negras de Minas Gerais. E sou técnica, né, do Fosão Potma, que é um fórum de segurança alimentar e nutricional dos povos tradicionais de matriz africana. Isso. E dentro do fórum eu represento o Conceia, também, como povo tradicional de matriz africana. Bom, queria dizer que Belo Horizonte, tanto para Minas Gerais como para o resto do país, e todo mundo já foi afirmando isso aqui, é um território de resistência, né? Foi um território de resistência nos governos do FHC, construiu políticas públicas que foi referência para todo o país. E nesse momento que nós estamos vivendo uma suspensão do Estado de Direito, precisamos, então, olhar para as ferramentas que usamos no passado e renová-las. Porque eu acho que há um saudosismo geracional e que a gente não consegue hoje dialogar com a tecnologia, inclusive, que está colocada aí. E esse saudosismo, muitas vezes, geracional, não faz com que a gente consiga dar um salto. Gente, a eleição foi ganha com fake news. E a gente precisa apreender e entender o que, foi esse mecanismo usado, né? E a disputa tem sido feita, sobretudo, na rede virtual. Estou falando a disputa ideológica, porque nós estamos vivendo hoje uma disputa ideológica. E se a gente não se põe no caminho, olhando para o passado, mas vivendo esse presente e olhando para o futuro, vai ficar difícil, porque a gente fica num saudosismo do que foi. É super importante a gente olhar a história, mas a história ela precisa nos impulsionar, precisa nos levar para frente. Nesse sentido, eu gostaria que saísse dessa audiência pública, André Quintão, uma moção de solidariedade ao que está acontecendo no Rio de Janeiro com os povos tradicionais de matriz africana, que está sendo expulso dos seus territórios pelo narcotráfico, né?
E que o Estado ali colocado, que é um Estado que apoia milicianos, né, que nós temos aí um presidente que está totalmente envolvido, ele e a sua família, com esse processo. Então, eu acho que Belo Horizonte, Minas Gerais, como esse processo de resistência que é pelo país, pelo exemplo pedagógico que tem, eu acho que eu pediria aí, né, se fosse possível, a gente sair com alguns encaminhamentos aqui em solidariedade ao povo do Rio de Janeiro, ao povo de tradição do Rio de Janeiro. Gostaria de firmar a importância da gente nomear que pobres nesse país têm cor e têm sexo. Então, são mulheres negras, são homens e são homens negros. Então, a gente precisa nomear, porque, enquanto a gente não nomeia, a gente vai passando, porque as pessoas não nos vê, né? As pessoas não nos enxergam. Queria dizer que é fundamental o trabalho de base. Então, se a gente quer retomar isso que o Bruno disse aqui, né? O Pedralva disse, que a reconquista dos nossos direitos ou a manutenção daqueles que já estão vai ser na rua. Então, a gente precisa estar na rua, a gente precisa estar mobilizado e a gente precisa fazer trabalho de base para isso. Sem sombra de dúvida, a mística quilombola ela nos ensina muito. Então, na mística quilombola cabe todo mundo, né? Cabe todos e todas, né? Cabe todos os credos, cabe todas as cores, né? Cabe todas as orientações sexuais. Então, essa mística quilombola, eu acho que as conferências livres, para a gente que está vivendo a institucionalidade, viver e acho que fomentar cada vez mais as conferências livres é fundamental, porque a gente vai agregar mais povo, a gente não tem esse método, né, das caixinhas, do eleger delegado, que é quase uma disputa que o povo tem que sair no tapa para se colocar nesse processo de representação. E, nas conferências livres, as pessoas têm autonomia para falar, têm autonomia de formar e ser formado. Então, enfim, eu acho que a gente tem que fomentar isso mais, cada vez mais, nesse processo de suspensão dos direitos, porque eu acho que não vai ter, de verdade, eu não acredito que a gente, nos próximos 15 anos, por aí, a gente não viva o que a gente viveu nos 15 anos passados. Assim. Vai ser uma... A gente está num processo de disputa de um rumo ideológico desse país. E aí eu penso que as ferramentas que a gente usou no passado, a gente precisa potencializá-las agora, mas fazer novas, criar novas. É isso. Obrigada. Muito obrigado. Último inscrito. Ah, não, dois. Você e depois o Éder. Aí, no retorno, eu começo pela defensora, que ela também é conselheira. Bom dia a todos e todas. Gostaria de cumprimentar a mesa em nome do nosso deputado Pedro Patrus. E gostaria de cumprimentar aqui todos os jovens aqui presentes nesse plenário, que é uma coisa muito importante os jovens participar. Meu nome é Bruno, sou da cidade de Sarzedo, sou agricultor familiar, sou trabalhador rural do campo e estou presidente do Conselho Estadual de Juventude. Este conselho que passou por uma reformulação, se tornou um conselho representativo. Nós até brincamos dentro do conselho que é a primeira vez que o conselho junta realmente o campo e a cidade. Tem representação do campo, dos quilombolas, da juventude, de todas as juventudes urbanas e rural. Fico triste com os desmontes que estão acontecendo no nosso Brasil e no nosso Estado, mas tenho a certeza que nós aqui, conselheiros, não vamos deixar. Não vamos deixar esse governo nos vencer, não vamos deixar que podem, sim, cortar recursos. Mas a questão, gente, que todo mundo tem aqui é a representatividade e o trabalho de base que todo mundo tem aqui e o público que todo mundo aqui representa. Este recado que o Bolsonaro dá lá, quanto mais ele falar, mais gente vai para a rua, que nem ontem foi, Patrus. Nós temos que estar firmes, porque
eu acompanho, eu gosto de ler histórias de todos. Vocês passaram por momentos até piores que este. Nós temos um exemplo para não deixar acontecer e deixar o Brasil retornar para esse buraco que está acontecendo. E eu deixo aqui também o lamento que tudo que o Bolsonaro propõe em nível nacional, o Zema, eu quero. Tudo de ruim, eu quero. É impressionante. Nós estamos praticamente piores que o restante do país. Tudo que o Bolsonaro propõe de ruim, antes o Zema levantar a mão, eu quero. E isso é a questão do desmonte dos nossos conselhos. O Conselho da Juventude está forte, a juventude do Estado de Minas Gerais está organizada. Se quiser cortar recursos, que corte, mas não vai cortar a nossa voz, nós vamos para a rua, nós vamos para todos os lugares, não vamos dar sossego. Não vamos. A juventude do campo e da cidade está unida, porque, se quiser, pode cortar o recurso. Se nós reúne debaixo de árvore, em praça, nós traz esse povo para a rua. Não vamos deixar. Muito obrigado. Obrigado, Bruno. Último inscrito. Bom dia, então, a todas, a todos. Meu nome é Ederson, sou vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde. Quero cumprimentar os membros da mesa, na pessoa da Andréia, do André Quintão, parabenizar pela iniciativa de chamar essa discussão do controle social e os cortes, né, e a extinção dos conselhos políticas públicas. Num momento na qual a conjuntura nos exige mobilizar, eu acho que nós temos que voltar a dialogar com a base da importância dos conselhos políticas públicas na sua atuação, na formulação, na fiscalização, principalmente no Estado de Minas Gerais e a nível nacional. Fui eleito, reeleito novamente presidente, vice-presidente do Conselho Estadual de Saúde de Minas Gerais, na qual o governo do Estado operou para eleger outra chapa, mas os militantes do Sistema Único de Saúde, os defensores do SUS, elegeram a chapa democrática, que realmente é um SUS público e de qualidade para Minas Gerais e para o Brasil. Foi acertado que o Conselho Nacional convocou a 8ª Conferência, que é a 16ª Conferência Nacional para esse ano, que é a 8ª+8, que resgata a Conferência de 1986, que teve a maior participação social no nosso país até hoje, que serviu como subsídio para a elaboração, né, na Constituição Federal, do artigo 196, e garantiu o Sistema Único de Saúde no nosso país. Então, Minas Gerais já realizou mais de 450 conferências municipais, plenárias e conferências livres para a nossa Conferência Estadual de Saúde, que será realizada nos dias 25, 26 e 27 de junho, na Serraria Souza Pinto, na qual nós iremos dizer qual a saúde que nós queremos para Minas Gerais e para o nosso país. Nós queremos uma saúde que tenha uma saúde que seja pública e de qualidade, sem a participação da iniciativa privada, porque nós precisamos defender esse sistema que é de todos nós, que é uma conquista do povo brasileiro. Então, Minas Gerais vai dar esse recado na Conferência Estadual de Saúde, principalmente, só temos o local ainda para a realização da nossa conferência, mas vamos fazer uma conferência mesmo sem recurso do Estado, porque nós precisamos voltar às nossas origens e defender as políticas públicas do nosso país. Então, o controle social precisa resgatar, né, a sua participação, voltar para as bases, porque não precisa extinguir os conselhos. A única forma também de garantir a não continuidade dos conselhos é não garantir as estruturas. Então, nós precisamos voltar a dialogar, mesmo sem estrutura, garantir a participação e o controle social no nosso país. Então, parabéns pela iniciativa. Então, vamos lutar, porque a única forma de derrubar esse governo e o nosso Estado, que não está colaborando, é mobilização social. Muito obrigado. Obrigado, Ederson. Agora a gente retoma para as considerações finais aqui dos integrantes da mesa, começando pela defensora pública, doutora Maria Auxiliadora Viana Pinto, que também, na condição de conselheira, vai fazer a sua intervenção final. Eu vou ser breve. Eu sou membro do Conselho Estadual de Direitos Humanos do Estado de Minas Gerais e pertenço ao Conselho da Comunidade de Igarapé, Minas Gerais, pelo sistema, acompanhando o sistema prisional. Eu já tenho mais de 30 anos de defensoria pública. Eu acompanhei a Assembleia Nacional Constituinte com algumas dificuldades, que, na época que a defensoria ainda estava sendo estruturada, a associação
tinha pouco dinheiro, e nós passamos, um grupo pequeno, nós nos comprometemos com a instituição, com a nossa vocação, acompanhar a Brasília. Quando pudemos ir de avião, fomos, depois de ônibus, que naquela época o ônibus eram simplesmente 12 horas de ônibus. E, com alegria, vi o Legislativo, fiquei encantada com o Legislativo, porque nos acolheu, ouviram, abriram as portas, as divergências aconteceram, o Centrão apareceu no meio da Assembleia Nacional Constituinte, houve uma queda de braço sempre, porque saímos do regime militar para o início da abertura política, estávamos na abertura política. Ao mesmo tempo que essa situação criou alguma divergência, que é normal, o conflito é normal, divergência é democrática, é excelente, que precisa ser debatida, né? Dirimida, alguma dúvida que tenha havido. E vimos também a preocupação dos constituintes com aquele momento de sair do regime militar para o regime, para a democracia que voltava a entrar nos trilhos ainda. E a democracia é isso. Democracia, a gente tem essa eterna vigilância, né? Com a democracia, não podemos deixar. E nisso eu vi a preocupação que eu vi o cidadão. Por isso que a Constituição Cidadã, como eu já disse anteriormente, a preocupação de ouvir os conselhos, como o professor bem lembrou, já existiam alguns conselhos antes da Constituição de 88, mas foram reformulados, reforçados, com essa grande possibilidade, atribuição de acesso à prestação de contas, às políticas públicas, a partilha de poder, a forma colegiada de trabalhar. E isso que isso incomoda. Incomoda, por isso que nós temos que sempre prestar atenção. E nessa Constituição vimos também as instituições serem fortalecidas. A Defensoria Pública, o Poder Judiciário, o Ministério Público e tantas outras instituições. A Ordem dos Advogados. E nós temos atribuições institucionais e dentro dos conselhos também. E é preciso que a população, que as pessoas prestem muita atenção nas instituições, no trabalho institucional, como agora, por várias formas, a população presta mais atenção no trabalho do Ministério Público, que ele pode fazer certas coisas. Mas será que está dentro das atribuições institucionais? Pode prestar mais atenção na Defensoria Pública, pode prestar mais atenção no Poder Judiciário. Essas instituições acompanham os conselhos, essas instituições têm a participação como instituições constitucionalmente criadas. Não foi simples, não foi fácil, cada coisa foi debatida. Nós temos um trabalho institucional muito forte. E eu, como dentro da Assembleia Nacional Constituinte, nós vimos o quê? Os princípios que regulamentaram a Constituição, desde a dignidade da pessoa humana. O princípio tem nortear toda a legislação constitucional, é norteada pela dignidade da pessoa humana. E vimos também os direitos fundamentais, direitos à vida, liberdade, moradia, tudo foi debatido, tudo tem que ser preservado, por quê? Com a nossa vigilância, com a vigilância das instituições. Eu fico preocupado com o meu trabalho institucional. A cor da minha pele pesa, eu não gosto de ficar reclamando, mulher, mas é a verdade. E eu tenho uma preocupação maior, uma responsabilidade maior. A diferença é a cor da pele. Isso aí leva a outras diferenças que sabemos que existem e temos que batalhar por elas. E uma das coisas que me preocupa, como conselheira da comunidade de Igarapé, eu trabalho no sistema prisional. Isso me movimenta a me indignar, não como defensora pública, mas também querendo que a sociedade se sinta indignada com o que acontece. Não é um parênteses, é um conselho. Existe o conselho da comunidade que cuida do prisional. Então, é normal que um Estado do nosso país permita que 55 pessoas que estão custodiadas pelo Estado morram de forma cruel? Quem estabeleceu pena de morte para quem cumpre pena? Como que a gente não vai se indignar? Como nós, das instituições, Ministério Público, Defensoria Pública, Poder Judiciário, Conselho da Comunidade, nós temos que acompanhar o cumprimento da pena.
Não é só o executivo, como os conselhos acompanham o executivo, as políticas públicas, nós temos que acompanhar as políticas públicas destinadas ao poder judicial, ao sistema prisional. Como que pode ser, como que essa nação que se diz cristã, o amor que alguém lembrou muito bem, São Paulo falava que a solidariedade é o amor em movimento. Como que nós somos esse país cristão que cruza os braços quando 55 pessoas, uns não tinham condenação, a irmã de um chorava e falava, ele ia sair daqui uma semana. Como assim? E a custódia do Estado? O que aconteceu? Como uma nação que deixa que o poder público, quem tem que acompanhar o cumprimento da pena, se cale diante disso, temos que nos envergonhar. E os conselhos vão ser atacados. Por quê? Porque nós não sabemos o que é cumprimento da Constituição. A Constituição permite que os custodiados sejam assassinados lá dentro? As pessoas se atrevem a desrespeitar a lei, porque nada vai acontecer comigo. Morrem de rir, pisam na legislação, riem da Constituição, e as instituições, como eu pertenço a uma, estou lá há mais de 30 anos, lutando como vocês nem imaginam, nós temos uma responsabilidade maior. Por isso que conselhos são atacados, porque legislação é para ser desrespeitada. A Constituição foi uma reunião de um pessoal lá em Brasília que fez aquele documento, mas que sei lá, que a gente pode brincar com a Constituição. O Estado forte, rico, e a nação descaracterizada. Nós todos somos nacionais, temos os mesmos direitos e deveres. E quem cumpre pena, ele tem direito, porque ele não perde a cidadania, ele tem a pena que o juiz estabeleceu para ele, que é o que está na lei. Então, um país que permite que 55 pessoas sejam assassinadas no cumprimento da pena, é uma vergonha. Por isso que os conselhos são atacados, por isso nós somos atacados de toda forma, porque tudo vira brincadeira. Isso não é possível. Eu, como conselheira de um conselho da comunidade, vou para as reuniões lá em Garapé, visito quem cumpre pena. Estou falando aqui como conselheira, porque os conselhos estão sendo atacados. Quem vai cuidar de política pública para quem cumpre pena? Será que todo julgamento foi tão perfeito assim? E os que estão lá com presos provisórios? E a mãe que pega o filho e vai enterrar? Li no jornal uma história de um pai que pegou o filho com 18 facadas. Isso é Brasil. Isso é o Brasil. E somos nós, brasileiros. Nós temos que nos posicionar. Eles não são diferentes de nós. Eles cometeram um crime. Mas são cidadãos brasileiros como nós. E um país cristão que fecha os olhos para tanta coisa. As igrejas... Eu me emociono, eu fico até, já chorei tudo. As igrejas que visitam, meu Deus, quem? Quem? Você conversa com o preso, você trabalha com o preso? Você recebe deles uma gratidão, uma posição tão digna de carinho, de reconhecimento. É gratificante atuar num presídio. É gratificante, vocês não imaginam o que seja. Agora, como é que eu vou fazer um trabalho com tenho dificuldades absurdas para trabalhar, até institucionais. Estou indo. Como que você vai conversar com a pessoa que você atendeu? Depois de encontrar aquela pessoa toda esfaqueadinha, retalhada, o que foi aquilo? Pena de morte é só em caso de guerra? Naquele contexto todo detalhado. O que é isso, gente? Que vergonha. Que tristeza. O conselho vai ser atacado mesmo. Porque nossos irmãos que cumprem pena são atacados. Lei não existe. Conselho é para ser desrespeitado. Nós, instituições, temos participação nos conselhos. Órgãos de execução penal, defensoria, Ministério Público, juiz de execução, a sociedade. Temos que acompanhar, a lei manda acompanhar o cumprimento da pena. As instituições têm que funcionar. A gente tem que mostrar. Estou aqui, não estou na minha zona de conforto. Eu tenho que ir lá.
A minha instituição está lá na lei, que eu tenho que cumprir. É isso, quase um desabafo, gente. Vocês me desculpem, mas foi uma coisa que eu não podia me calar, porque eu sou conselheira de dois conselhos. E o Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos abrange várias comissões. E tem a comissão prisional, que eu pertenço também, ao Conselho Estadual de Direitos Humanos, de outras, em outras comissões e na comissão prisional. Então, respeito às leis e que as instituições se fortaleçam para cada um cumprir o seu papel. A sociedade, as instituições, porque nós temos legislação, uma república democrática. As leis estão em vigor. Né? Lei para ser cumprida, lei que pega, lei que não pega, não pode ter. Então, não faça a lei. Não está em vigor ou está? Obrigada. Muito obrigado, Maria Auxiliadora. Passar aqui o vereador Pedro Patrus, lembrando que essa audiência também é uma iniciativa conjunta. O Pedro aprovou lá na Câmara Municipal, né, o requerimento de realização. Nós optamos em fazer aqui pela Assembleia, mas é uma audiência conjunta. Bom, André, primeiro eu vou começar pedindo licença, gente, que eu tenho um compromisso que eu não posso faltar, que é levar a Isabela, minha filha, à escola. Às vezes eu recorro ao avô quando está aqui em Belo Horizonte, mas como o avô está aqui, o pai vai ter que levar. Então eu vou ter que sair correndo daqui para levar ela à escola. Bom, André, primeiro, acho que essa audiência tão representativa que nós tivemos hoje aqui demonstra a importância que a participação popular, que a democracia direta, ela tem na nossa cidade, no nosso estado e no nosso país. Você leu aí mais de 15 ou 20 conselhos presentes aqui hoje. Então, eu saio daqui muito animado para a luta. Né? Nós temos que sair daqui pensando em somar os esforços, organizar, unificar as lutas e resistir. Porque agora, gente, é rua e é para lá que nós temos que ir. Obrigado, eu vou sair correndo mesmo. Desculpa, André e André, que o meu tempo já esgotou. Obrigado, Pedro. Passar a palavra aqui para a deputada Andréia de Jesus. Gente, faço das palavras da defensora as minhas. Eu comecei aqui, vi que o professor trouxe exemplos de conselhos que, inclusive, estão presentes em leis, como a Lei de Execução Penal. Então, é extremamente importante, na Lei de Execução Penal, ter a previsão do Conselho Comunitário ou Conselho Penitenciário como parte da execução da pena. Né? Então, como pensar em fim de conselhos se as próprias leis prevê atuação de a participação popular por meio de conselho para a execução das leis. Né? Então, é extremamente importante. Outra coisa que a senhora trouxe, que é muito relevante falar do sistema prisional e desse massacre em Manaus, nós também, no mandato da gabinetona, nos posicionamos sobre isso, e minha página hoje é tomada por hacker, inclusive fazendo piadas e perseguições diretas à minha pessoa por se manifestar dizendo do papel do Estado como responsável por cada uma dessas mortes. Né? As pessoas que estão sob a tutela do Estado têm responsabilidade até por uma unha encravada. Então, imaginar que essas pessoas estão mortas é o Estado que matou, porque é o Estado que foi omisso com as vidas delas. E aí eu queria reforçar isso também do papel da mobilização. Acho que algumas falas aqui trouxeram isso. Desse papel da mobilização para a garantia desses conselhos e a garantia das políticas públicas como políticas sociais. Né? Nós também tivemos aqui na casa, acho que a companheira do Conselho de Deficientes falou disso, de como a gente já debateu aqui na casa como que a reforma da Previdência vai atacar principalmente as mulheres que precisam do benefício de prestação continuada. Né? A gente, de fato, precisava de ampliar esse benefício, ampliar o seu valor, mas a reforma apresenta uma redução desse valor de R$ 998 para R$ 400.
né, inclusive restringindo o acesso a esse benefício, né? Então, como que é necessário a gente mobilizar em diversas fontes, em diversas categorias, para pensar a unificação das lutas, que é o grande desafio nosso, e está aqui na mesa, também simboliza isso. O quanto a gente precisa agora unificar grupos, lutas, movimentos, categorias, porque o ataque vem de cima para baixo, não é de direita e de esquerda, né? Ele vem de cima para baixo de grupos que necessariamente não representam nem liberais e muito menos os esquerdistas, né? O que eles chamam de esquerdistas. São pessoas que querem destruir o Estado. Acho que foi muito bem a colocação do deputado Patrus, trazendo isso, que é uma destruição do Estado. Eles não estão preocupados em manutenção desse Estado, e sim destruí-lo para que tudo seja privatizado e tudo seja do mercado, tudo do capital, e não esse controle, essa atuação para atender o campo social. E outra coisa que eu queria comentar, falei disso, mas da importância do Conselho. O Conselho de Meio Ambiente lá no Cerro conseguiu barrar, deputados, o empreendimento minerário que estava avançando, inclusive assim, com a ausência de participação popular. Então, o Conselho de Meio Ambiente conseguiu interromper uma ação assediosa de uma empresa associada à Anglo-América, à Herculana, de um empreendimento minerário ser instalado no Cerro e destruir essa cidade, que é patrimônio cultural, e aí a sustentação da produção do queijo, mas também da economia, da agricultura familiar. Então, como é a importância do Conselho, inclusive, para poder dar manutenção à vida e à cultura dos lugares, né? Então, é ressaltada a importância também dos conselhos na produção de política pública, na proteção da vida, né? E aí, saudar a Andréia Rosena ali, que trouxe a proposta que a gente vem carregando já ao longo do mandato, que é a quilombar-se. É impossível falar hoje de superação desse modelo democrático que está ruindo se a gente não ressaltar que, de fato, a gente também, durante muitos anos, utilizamos o mesmo instrumento que foi usado para nos colonizar, para que o império se permaneça no nosso país, é reconhecer que a gente precisa se resgatar processos de resistência como os processos que os negros e negras construem nesse país, que é a quilombar-se. É pensar, de fato, em outros sistemas econômicos, desenvolvimento, que não seja esse que essa democracia branca nos impõe. Então, a gente também precisa descolonizar a nossa política, e é por isso que a gente precisa resgatar, assim, de fato, instrumentos de resistência como os quilombos, que é um espaço, sim, da diversidade, e por isso que é tão importante hoje esse caminho que as mulheres negras têm assumido, que é ocupar espaço de decisão, que é isso que nós estamos fazendo aqui também, trazendo outros corpos para discutir essa casa e discutir que tipo de leis nós vamos construir de agora em diante com corpos que antes não ocupavam esse lugar, que é a primeira vez na história da Assembleia Legislativa que temos mulheres negras ocupando essa cadeira. Então, é importante também isso que você trouxe da gente nos aquilombar. Então, assim, é mudar mesmo o método que a gente vem construindo, participação política, e estamos aí juntas para fazer isso. Obrigada. É rápido, gente, eu esqueci do principal. A presidente do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos é Sirlene Lima Ferreira, que não pôde comparecer. Eu estou aqui representando a presidência do Conselho Estadual, Sirlene Lima Ferreira. Tá? Esqueci de falar, não posso. Tá certo. Agradecer a deputada Andréia, agradecer a Maria Auxiliadora novamente. As considerações finais do professor Leonardo Avritzer. Eu queria me juntar às pessoas que já me antecederam e dizer que essa audiência foi uma expressão muito importante sobre o que, os conselhos fazem, né? Como que os conselhos juntam a diversidade da sociedade brasileira, como que eles, na verdade, atuam em áreas de políticas públicas. E não vou me alongar, André, mas queria fazer duas propostas aqui que eu acho que podem ser importantes. A primeira veio de uma fala de um dos conselheiros,
que mencionou que, apesar dos conselhos instituídos por lei terem sobrevivido, estão se extinguindo as comissões, as mesas diretoras, as câmaras técnicas desses conselhos, como se os conselhos não tivessem autonomia para isso. Talvez fosse interessante o parlamento atuar legalmente nesse caso. Porque eu acho que se os conselhos, como assistência social, saúde, criança e adolescente, eles não vão conseguir funcionar sem câmaras técnicas. Na verdade, os conselhos são quase entidades formais sem as câmaras técnicas e sem as mesas, né? Então, eu acho que poderia se pensar em tomar algumas atitudes legais para tentar defender a continuidade dessas câmaras, né? Acho que isso pode ser um papel aqui dos deputados. E a segunda coisa que eu queria propor é tentar uma ação no sentido de restabelecer os conselhos, especialmente os da área de políticas públicas. Quem sabe pela via da Comissão de Legislação Popular ou de uma ação, né? As comissões de legislação popular, elas têm o direito, seja na Assembleia aqui, seja na Câmara Federal, elas têm o direito de propor legislação, né? Então, vamos utilizar os instrumentos participativos que a comissão, que a Constituição de 88 nos deu, e tentar restituir esses conselhos e mostrar que, independentemente de existir um presidente eleito, existe muito mais do que o presidente no Brasil. Existem as leis, a Constituição, os mecanismos de participação. Vamos tentar usar os mecanismos de participação para restabelecer a participação social nos lugares que o presidente extinguiu. Obrigado. Muito obrigado, professor Leonardo Aviz. Inclusive, antes do nosso encerramento com o Patrus, até para informar as pessoas, lá no Patrus deve mencionar, tem ações lá legislativas ou de via revogação do decreto, pela ação do legislativo. O Partido dos Trabalhadores entrou também com uma ação direta de inconstitucionalidade em relação ao decreto, né, do presidente Bolsonaro. Essa discussão que o professor Leonardo aqui colocou ao final é importantíssima. No caso da assistência social, por exemplo, esse parecer, né, que a Sandra fez menção, não extingue o Conselho, mas, por exemplo, porque o Conselho da Assistência é criado por lei, mas gera o entendimento, né, sobre a extinção, por exemplo, da Comissão Intergestora Tripartite. O que é isso? É um fórum, é um espaço de pactuação de política pública entre governo federal, governos estaduais e governos municipais, inclusive de critério de repartição de recursos. Eu presidi o Fórum Nacional de Secretários de Estado da Assistência, participava todo mês em Brasília da discussão dos critérios, inclusive em diálogo com o Conselho, com a mesa do Conselho. Então, acho que aí, Patrus, talvez tenha que se pensar, porque eu acho que o governo está forçando a barra na interpretação, até do decreto dele, ele está, igual no caso da assistência, eu estou com o parecer aqui, nós, inclusive, hoje teremos alguns encontros durante o dia com o pessoal que nacionalmente está fazendo esse debate, para ver como agir, né? E, além disso, acho importante também, muitos mencionaram, achei também muito representativo aqui o encontro, a gente vai ter que aproveitar os espaços dentro desse pacto federativo, tem estados, tem municípios, então, onde a gente tem ainda o espaço de realização de encontros, conferências, a gente potencializar, evitar retrocesso onde a gente puder, igual no caso de Minas Gerais, a gente está fazendo esse trabalho, fizemos aqui na reforma, né, todos nós, né, Andréia, na reforma administrativa, teremos agora uma série de encontros, de audiências com todos os secretários, é uma emenda constitucional que a gente aprovou na Assembleia, porque o Léo Cury mencionou, não adianta também ter o Conselho, não ter a estrutura, o recurso, e também é o seguinte, aonde não o governo não fizer, tipo, o federal não vai fazer, igual a conferência livre da assistência social. A gente já está apoiando, né, aqui, inclusive, na Assembleia,
Nós fizemos uma... Estamos coletando assinaturas, já tem 50 assinaturas para, no caso da assistência social, uma frente parlamentar, para a gente apoiar também essa conferência. Já assinamos o documento, ou seja, é a gente apoiar aquelas iniciativas da sociedade civil, onde o governo assumir a sociedade civil com o apoio dos parlamentares comprometidos, faz, e onde a gente puder, com o apoio do poder público, em alguns municípios e estados, a gente realizar. Mas eu acho que essa sugestão do professor é importante, viu, Patrícia? O que precisar aqui da Assembleia, conosco, comigo, com a Andréia, aqui o nosso bloco, né? Bloco Democracia, nós conseguimos unificar, né, o campo progressista aqui na Assembleia, então acho isso muito importante. Eu vou passar, então, a Andréia Rosendo também. Nós já fizemos aqui a moção, tá, de solidariedade, as arbitrariedades aos povos e grupos de matriz africana. Na próxima reunião com o quórum, nós aprovaremos aqui a moção. E a gente encerra, então, aqui a audiência, agradecendo ao professor, Maria Auxiliadora, Andréia, Pedro Jafisa, Patrus. Com a palavra, então, o deputado federal Patrus Ananias. Muito obrigado, André. Eu quero, gente, em primeiro lugar, agradecer as muitas manifestações de apreço, de carinho, de solidariedade que eu vi aqui hoje e que tocaram muito meu coração, né? Eu costumo dizer que são palavras que aquecem o coração e aumentam a responsabilidade. A gente fica com um dever moral, né, com um dever ético de confirmar essas palavras, né, assim, de manter esses compromissos. Segundo ponto, eu quero também manifestar aqui a minha adesão às colocações da doutora Maria Auxiliadora, da Andréia, deputada Andréia, com relação à tragédia de Manaus, que não é a primeira, né, assim, são vários casos dramáticos de vidas ceifadas de pessoas que estão sob a responsabilidade do Estado brasileiro, né? Então, eu quero também manifestar esse sentimento, esta solidariedade. Com relação às questões que o nosso querido Leonardo Avritz coloca, então, algumas informações, ao mesmo tempo, reafirmando já os compromissos também na linha do que o André colocou. Nós entramos com um requerimento, convocando o ministro-chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, para prestar esclarecimento sobre o decreto 9.759/2019. Como nós sabemos, discutimos aqui hoje, foram extintos 35 colegiados e cerca de 700 conselhos que estão sendo submetidos a pente fino, né? A bancada do Partido dos Trabalhadores no Congresso entrou com dois PDLs, dois projetos de decreto legislativo, um para assustar o mencionado decreto 9.759 e um outro também para assustar o decreto 9.760, também de 2019, que altera os processos de apuração de infrações ambientais. Aqui um outro registro também importante, eu comentava aqui com o André, uma das táticas desse desgoverno, né, que está desconstituindo o país, né, com esse desmonte das políticas sociais, da soberania nacional e tudo, é atacar em várias frentes. Então, ao mesmo tempo que ataca os conselhos, ataca na questão da educação, o fim da universidade, o fim da escola pública, ataca. E uma das áreas que eles estão atacando também com uma sofreguidão inaceitável é a questão ambiental, né? Como eu disse aqui na minha exposição inicial, o Brasil, para as empresas de agrotóxicos, é o paraíso. Infelizmente, para nós, está se tornando um inferno da liberação das empresas de agrotóxicos, né? De veneno na agricultura. E a gente vai ficar, então, em sintonia, Léo, assim, para poder continuar esse trabalho em Brasília com você, com o André, a Andréia, com a Defensoria Pública, né? A doutora Maria Auxiliadora. E, por último, gente, eu queria fazer uma colocação enfatizando um ponto que me parece assim, nuclear hoje. Aliás, são duas questões que têm que ser bem articuladas. De um lado, a importância das manifestações, né? O que aconteceu no dia 15, ontem, e agora nós temos que começar a colocar muita força para o dia 14, né? Começar a trabalhar, conversar com as pessoas, né? Assim, então, as manifestações democráticas, pacíficas, não violentas, mas
vigorosas, cívicas, são fundamentais para que a sociedade brasileira, no que nós temos de mais vivo, de mais comprometido com o projeto nacional, com a soberania nacional, com a vida, com o Estado democrático de direito, são fundamentais para a gente manter essa resistência. Mas um outro ponto também que parece fundamental é o trabalho pedagógico. Nós temos que conversar com as pessoas. Nós temos que ganhar corações e mentes. Nós temos que nos tornar novamente a grande maioria da sociedade brasileira. Pessoas de boa vontade, comprometidas com a justiça social, com o bem comum, né? Com a construção de sociedades, desde a base, desde os municípios até o plano nacional, sociedades solidárias, fraternas, né? Que estabeleçam um patamar comum de direitos e oportunidades iguais para todas e todos, né? Nessa linha de um trabalho pedagógico, gente, eu considero muito importante que a gente busque também a nossa mudança pessoal. Eu penso que é fundamental que nós busquemos uma coerência, uma integração entre as nossas palavras e a nossa ação, né? O nosso trabalho. E aqui eu vou me permitir, então, fiel à minha formação cristã, viu, Bozó? Eu vou me permitir aqui, então, a colocar uma questão que me parece importante nesse momento. Nós, cada um de nós, que queremos exercer esse papel militante de transformação social, de resistência democrática ao desgoverno Bolsonaro e de resistência ao desmonte nacional, conselhos, políticas públicas, soberania nacional, nós temos também que dar o testemunho e dar o exemplo. É importante que as pessoas vejam em nós as palavras, mas também uma coerência das nossas palavras com as nossas ações, com os nossos atos, com os nossos procedimentos, né? As grandes transformações da história foram feitas por pessoas que articularam muito bem essa relação entre a palavra e o gesto, né? A figura central nesse processo, né, que é a figura central para a vida de muitos nós, foi Jesus de Nazaré, que com meios pobres, com um pequeno grupo, iniciou a mais profunda transformação da história, que continua. É só nós vemos hoje o testemunho do Papa Francisco e tantos cristãos cada vez, né, empenhados em reviver as palavras, os ensinamentos de Jesus, né? Um outro testemunho também fantástico, mais no nosso tempo, também de coerência profunda entre a palavra e a ação, foi o Mahatma Gandhi, que libertou a Índia também com meios pobres, sem dar um grito, sem dar um tapa, sem um gesto de violência, através da não violência ativa, da desobediência civil, se colocando rigorosamente contra leis injustas, mas sempre de forma pacífica. Eu vou citar também o exemplo de um líder comunista, que me toca muito o coração também, que foi o Ho Chi Minh, que resistiu ao imperialismo dos Estados Unidos no Vietnã. O Ho Chi Minh, no fundo, era um não violento. Quem fazia luta, resistência, era o GIAP. Então, quando eles estavam na resistência, nas selvas, enfrentando primeiro o poderio francês, depois o poderio militar imperialista dos Estados Unidos, o Ho Chi Minh ficava com as crianças. Ho Chi Minh era professor. Ele não participava das ações armadas. Um belíssimo filme que eu vi sobre ele. Ele era um educador das crianças. Então, eu fico pensando que cada um de nós também tem que buscar, no fundo de nós, o que nós temos de melhor para confrontarmos esse momento. Nós temos que mostrar ao Brasil que nós somos melhores do que eles nas ideias, nos projetos, mas também somos melhores do que eles na vida, nas relações humanas, no testemunho existencial, no compromisso efetivo e afetivo com os pobres, com aqueles que têm fome e sede de justiça, no nosso compromisso com a construção de uma sociedade onde todas as pessoas, sem nenhuma discriminação, possam viver com dignidade.
E eu confesso para vocês que saio daqui muito bem, com o coração muito aquecido, porque pelo que eu vivi aqui, pelo que eu ouvi aqui, eu sinto que nós estamos no caminho certo, que nós estamos dando esse testemunho, seja em praça pública, seja nas ruas públicas, seja em grandes manifestações democráticas, seja no trabalho cotidiano, no nosso trabalho pedagógico, nas nossas relações, eu tenho a mais absoluta certeza de que nós estaremos seguindo este caminho e o Brasil, com certeza, fará mais uma vez a escolha certa. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Patrus. Queria aqui agradecer a telespectadora Cida de Souza, que mandou a mensagem aqui também, e acho que sua pergunta foi respondida, inclusive pelas intervenções, né, sobre o papel e o fortalecimento dos conselhos. Agradecer ao doutor Jean Freire, presidente da Comissão de Participação Popular, que está em atividade no Vale do Jequitinhonha nesta data, mas que gentilmente agendou essa reunião assim que nós solicitamos. Agradecer os convidados, as convidadas. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência encerra os trabalhos e convoca para a próxima reunião ordinária da Comissão de Participação Popular. Um grande abraço, muito obrigado à presença de todas e todos.